Fala galera, Charla Podcast tá no ar, hein? Tranquilidade, belezinha, tudo certo. Mano, ué, hoje uma resenha extensa sobre muitos pontos do futebol. Maneiro demais, cara. Conhecimento para você que tá aí assistindo a gente. Lógico. Porque tem um treinador com muita experiência, né, Beto? Que é exatamente uma marca dos nossos técnicos, é, da mais da geração dele, né? Essa. É... Esse bye-bye mundo, né? Bye-bye mundo. Até pra poder levar o futebol. É isso o futebol. Aí. A gente pode até discutir isso aqui durante a nossa resenha. O que dos anos 2000 pra cá a gente acabou perdendo espaço pra espanhóis, alemães Sim. e tal. Eram, no tempo dele eram os técnicos brasileiros que iam pros países. Da Arábia, da, a, da Asiáticos e levar o futebol brasileiro, né? Com certeza. Então, a voadora no peito do like aí. Quanto mais likes a gente tiver, pra mais gente aparece a nossa resenha. Mandou a pergunta, eu vou lendo aqui no ar ao longo da resenha, mandou super chat É prioridade, beleza? Parada é a seguinte: o Charles é o quê, Betone? É um podcast. Você pode só ouvir nas plataformas de áudio, no é, Spotify. Dependendo no do, Diesel, do agregador, né? No Apple Music e no Spotify já temos vídeo também. É. Mas você ouve como um programa de rádio, se você quiser no seu carro, treinando tudo mais, beleza? Tá ouvindo a gente agora com a lá no YouTube. Estamos a caminho de um milhão de inscritos no YouTube, já já chegando, beleza? Então se inscreva no nosso canal. Tamo junto, é nóis, arroba Charla Podcast, em então, todas as redes sociais, TikTok, Twitter, Quai, Kawai e Instagram, né? Isso aí, é. Tem essa rede social aí. E o Insta, né? Me segue lá, arroba Cantarelli Bruno, sigam Betão. Arroba o Beto <laughs> Bom, gente, como a gente disse por aqui, cara, futebol raiz, vários projetos no futebol brasileiro, times vitoriosos, né? Estava também na comissão Sim. técnica, por exemplo, de uma das principais fases da história do Corinthians, na é verdade. E mais, cara, futebol pelo mundo. A gente vai querer saber muito sobre isso. São assuntos que eu gosto demais. Já para pra traçar muito bem com ele esse arco da evolução do técnico brasileiro. Também, ah, isso nesse aí. período aí de 20, 25 anos aí, mais ou menos. Palmas para o Ferreira, que está no querer Podcast. Bem-vindo, Muito obrigado, gente, pelo convite. É um prazer enorme estar aqui com vocês. É uma satisfação muito grande. Seja bem-vindo, Eron. E a gente já para começar a falar, Eron, você sempre quis ser técnico de futebol, ou não quis atuar em várias áreas do futebol. Qual era a sua? Da parte física, né? É, a intenção pode chegar até um pouquinho mais para cá. Vou chegar de... para cá. Isso, então, agora foi. Ah, legal. Então, eu comecei como preparador físico do Vasco. Comecei, ah, eu não fui jogador profissional. Sim. Sou daquelas exceções, né? Que no meu modo de ver deu certo dentro da minha perspectiva de futebol. Claro. Então, eu comecei como preparador físico em 79, no Vasco. Eu tinha 21 anos, era um garoto, né? E fui convidado a trabalhar lá na, no Juvenil do Vasco. Até uma coincidência grande, porque eu fazia a Faculdade de Educação Física na UERJ, e era tarde a minha turma, foi a primeira turma à tarde, e precisavam de um preparador físico para trabalhar de manhã no Vasco. Então, ali a, a, o canal foi a UERJ e eu fui escolhido, graças a Deus. E eu comecei como preparador físico ali, 79 até 84, quando foi minha primeira experiência como treinador. Mas de 79 a 84, Célio de Souza, Joel Santana, René Simões, Júlio César Leal, <laughs> né? Muitos treinadores que eu trabalhei como preparador físico. É, Enio Farias Não, Zagalo Zagal não. Antes, né? Eu trabalhei no Amador, né? Do Vasco, é. nessa época. E aí, em 84, o Enio, Enio Farias é o responsável. Aham por me botar de treinador do Juvenil do Vasco da Gama. Primeira experiência como treinador. Mas você entra como preparador físico. Sua ideia era, tipo, ficar ah, não ficar de preparador físico mesmo um dia eu vou ser técnico de futebol? E... Sei Olha, sei eu na época eu não queria ser treinador. Ah, não? Não. O Enio me empurrou. Não, você vai ser treinador, você tem perfil de treinador. Uhum. Eu agradeço a ele. Depois dessa mudança, né, é... na minha vida. Porque é difícil essa transição de preparador físico para treinador numa época, não é como hoje. Que a prepara preparação tá muito mais evoluída naquela época, era muito. A gente correr nas paineiras, você tem uma ideia, né? O trabalho é. de preparação física. I isso a galera fala direto, assim. <laughs> é, hoje, pô, você tem uma evolução muito grande, é né? Na né, grande. Da Mas antigamente rolava isso mesmo Ah, preparação física, por exemplo. Você vai subir a ladeira pá! É. É. E era Sobria. assim. Né? Na arquibancada, né? Arquibancada. bancada muito arquibancada. Isso aí hoje é considerado um crime <laughs> O né? menisco do jogador, do atleta de futebol. Caraca! Mas a é gente só. fazia. Eu fazia, eu corria nas paineiras, como todo mundo, né? Todo mundo, Vasco, Flamengo, Fluminense, todo mundo correndo nas paineiras. 8km né? Até que o Romário pegava carona nos carros, né? Eu dava a largada e ia com ônibus até a chegada. E vários jogadores <laughs> pegavam carona. Falei, Eles estão é. na, na lagoa. Na lagoa também de. Também, também, uma volta na eu lagoa. Entrava no ônibus, ele aí <laughs> soltava lá na frente. Molhava a cara no lugar, chegava lá, ah, valeu, valeu, terminou, terminou. Pra molecada tem ideia, isso, pô, times profissionais. É, sim, então, tia, profissionais. Volta na, na Lagoa, Paineiras é o um lugar aqui no Rio pra galera que Porque tem, é, subida, uma tem subida, subida, tem subida, tem é, um visual muito e a gente legal a gente e tal. subia por Santa Teresa e descia lá pelo outro lado, pela Tijuca. Né? Caraca! É. Pra sair São lá, 8 pra sair é. em São Januário, né? É. Esse, realmente o futebol evoluiu muito, né? É demais, Totalmente. Mais, é. É uma nessa área, história, né? né? área física, é área de médica, Já é fundamental. Mas o Romário pegava carona? Pegava não? carona. era né? o via, né? atleti... O Romário, um eu vou peixe, falar uma coisa pô. pra vocês. O Romário, eu peguei o Romário, ele tinha 17 anos. Ele era juvenil e era titular dos juniores. o um Joel. Uhum. Era... O Romário, uma vez, nós fomos fazer, o Vasco saía muito... Ele era uma categoria abaixo, né? É, Hoje, uma como categoria se fosse... baixo. Era uma categoria abaixo. Era sub-17, já era titular sub-20. E o time do Vasco, o um time foi bicampeão, um time muito bom. Vários jogadores depois jogaram no profissional. Mas o Romário, uma, uma vez, me chamou a atenção. Aquele garoto, ele chegou lá, começou a treinar. foi Um talento, né? Você, depois da história do Romário, é maravilhoso, um dos melhores jogadores do, da história do futebol. Mas o Romário, uma vez, fomos fazer um amistoso em São Lourenço. E assim, o Vasco saía muito com um Amador para fazer amistoso. Cidade do Espírito Santo, de Minas, Juiz de Fora. Uma vez o Romário me chamou, tá inclusive no livro dele. O Romário, você imagina você pegar um time de futebol do interior, assim. Aquele ex-jogador, jogador de Amador. Mas você monta um time. Monta um time. Aí você imagina um garoto de 17 anos. Até a coincidência do Lula. Ele fez 17 gols num jogo. Num jogo? Num jogo! 17 gols, eu estava contando, eu estava lá. Cara, isso não é para qualquer... Até você jogar com um time de muleta, você não faz 17 gols. 17 gols num jogo? É muita coisa, cu... num jogo. Isso está no livro dele, eu estava lá. É. Eu e, e... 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 <laughs> o meu amigo Zé Estinoco, que era o coordenador da base do Vasco naquela época. Então ele sempre foi muito diferenciado, é bom enaltecer isso desde menino, o Romário, por exemplo, outro exemplo, fazer teste de impulsão. Hoje tem, a, tem um aplicativo, até no celular você é. faz teste de impulsão. Na minha época era GIS, né? Passa o GIS, mede tá giz na e parede, depois salta. O Romário era maior impulsão relativa e absoluta. Ele saltava mais, ele tocava mais alto que todos os zagueiros. Caraca. Ele tinha um metro e setenta e pouco dele, né? Um e sessenta e Por aí, é. eu não sei direito é. de dados. Ele era o que tinha mais impulsão. Absoluta e relativa. É óbvio relativa, é. Pô, eu vi Romário do Maracanã já no profissional. Os caras subiu na cabeça e botou o bola no peito. Entendeu? Isso, isso e... era dele, né? Acho que ficou dele, na... né? clássico disso que você tá falando. é, Porque eu eu acho acho S. S. A... S. a gente conversa... Não, eu... essa parada de um rei da grande área eu gosto mas eu acho que diminui um pouco. A ele era maior mais do do como que jogador. Isso. Ele era muito mais do Quando que Quando ele isso. chega no PSV, o Civil é. João era arrancando no meio-campo. É. E o gol que você fala contra a, Suécia, contra a Suécia é que o Renan tá falando, né? Só gigante ele, na semifinal da Copa. Ele né? é ele, irreverente. Eu peguei uma época assim, né? É gostoso falar sobre isso. E ele sempre muita foi gente daquele jeito, né? Não conhece. Aí uma vez o Joel, que é um cara muito engraçado também, era o treinador, eu era o preparador físico. Aí eu já era dos juniores, né? Preparador físico do, dos do juniores. E o jogo eu gostava muito de pegar o ataque titular e botar contra a defesa titular. E eu tinha nossa meu amigo também o Souza, eu o Lopes de Souza foi zagueiro da seleção sub-20 tal, uhum. veio Vando Jussier e Souza. Isso aí é muitos anos atrás. E O Romário foi pro time reserva, se assim, dividiu né e eu apitando o coletivo né Sim. ali no na Urca o campo ali que a gente treinava muito ali. E o Romário, quando, quando foi apitar pra começar, o Romário falou: fecha as pernas, Eustáquio. E o, o Souza odiava ser chamado de Eustáquio. Ah. Ele já vai, na, já vai na intimidade, né? É. Mas foi na primeira, velho. É. Ele pegou a bola, o, o Souza veio pra. Pum! Quando ele deu a caneta no Souza, ele já correu pro lado contrário, o Souza atrás dele. <laughs> Mas sabe quando o cara corre assim fechando uhum. e quem é mais pesado vai abrindo mais, não é. consegue acompanhar? Aí ele ficava. Ó, Staki. Pô, são amigas, taque? É. Para com isso, vamos, vamos treinar. É. Cara, acabou <laughs> o treino. O João entrou todo mundo rindo pra é. cacete. Mas, mas ele já ele, era pô, folgado. Esse, esse era o Romário, é do Romário, cara. Desde. Mas você é um Romário, é sabe? Ele, é, ele é dele, reverente. Dele, Puta, craque de bola, cracaça de bola. Onde passou. Ele já impunha as vontades deles nessa época? Tipo, não, não era garoto. era mais, mais, mais gosto. Mas tinha personalidade, sempre teve. Uh -huh. Mas era um cara tranquilão. E o Enio tem também uma história muito boa dele, que o Enio ajudou muito nessa questão dele ficar, porque o Vasco. É, pagava uma ajuda de custo muito pequena, e o, o pai do Romário é, ir. se deva teve esteve lá. Eu estava junto do, do N Olha, se não melhorar o salário do Romário, o Romário vai embora, não vai ficar aqui, não. Vai, vai me ajudar, vai fazer alguma coisa. Falei, pelo amor de Deus, você deva o menino tem um futuro brilhante. Ele é um menino, 15 anos, pô. É. E graças a Deus, para sorte de todo mundo, o Romário hoje é um é, fez uma o que lenda fez, viva, é? né? É, é, isso aí só tem isso para falar dele é. monstro, né, monstro? É. agora você falou também nesse início de carreira seu assim, que o Joel foi um dos treinadores ali nessa época do Vasco o Joel não tinha tempo não, não então, tinha não é. tinha tristeza e nasceu o professor Joel não né? não é ele é, começou ali é. começou ali no Vasco começou ali no Vasco era muito engraçado e o Joel tinha uma coisa que eu fazia com ele naquela época a gente Ah João vamos tomar uma cervejinha a gente viajava nessas viagens do Vasco vamos tomar uma cerveja os garotos iam descansar, dormir, vamos tomar uma cervejinha ali, bater um papo, eu e ele. E sempre, eu, ô Joel, paga aí que hoje eu tô sem dinheiro. Ô, Eron, tu só dá aqui, ele fala assim, ó, tu só dá aqui, mostrava o pescoço. Quer dizer, que o zagueiro que batia muito, pode só dar aqui, não, no meu pescoço. Eu falei, Joel, pô, que, que figura alegre, engraçada. É. E legal que seja o surgimento do Joel. O assim. surgimento dele. Porque a maioria da galera já viu o Joel agora. Papai hoje... Joel, né? Papai Joel, mas coroa. Não, coisa, conheci né? ele? Quer dizer, quando nasceram as filhas dele, a Tatiana, depois pô, o assa, Felipe. Bigodão, pô. É, Bigodão. Depois tirou o bigode, mas ele era Ele viajou pra Arábia. Aham. Uhum. Foi trabalhar no amador lá fora. Eu fiquei. Mas ele, assim, uma figura ímpar. Ele é muito engraçado, muito alto astral. Ele sempre foi paizão? sempre foi paizão. Pô, falou assim, depois De era o Rogério depois dele, Sempre foi paizão agregador, paizão, agregador. Ele sabe administrar isso muito bem. E o jeito dele alegre e engraçado ele falava muito também uma coisa, é vocês estão rindo, a batata de vocês está assando. Ele falava direto é. pro jogador, a batata de vocês está assando, vocês estão rindo aí, tô achando é. engraçado, né? E ganhou o que ganhou também, né? Vários, é. vários campeonatos em vários lugares. No Rio, Bahia. Sim, é. sim. Então, Quando ele estava em Salvador, uma vez eu falei com ele pelo telefone e falou assim: Erão, aqui é só". Patinha de caranguejo, shopping de leve. E o Bahia voando, né? É. Esse jeito, esse jeito dele carioca, né? De legal. Legal demais. Muito legal. Muito bacana. Show de bola, herói. É Aí você falou que você se tornou técnico em que ano? Aí foi 84. 84, cara. entrei em 79. Aí tu foi. Aí eu fui pra onde? treinador do Vasco mesmo. O Vasco mesmo. Do juvenil do Vasco. Uhum. Aí peguei o William. É Pô, a né? esquerda. Jogava muito, né? Vi um, vi um grupo de, no infantil, que era o Bismarck, tá, que, essa que, de o, 90, que, que ele... era o, tre... o preparador físico, que era, pa... era o Paixão, uhum. e o treinador era o Nilson, e eu tava no juvenil, já com pessoal um pouquinho mais velho. E foi minha primeira experiência. Fiquei lá até o final do ano, e o ano seguinte o Isaías volta para o Flamengo e me convida... Pra ser técnico do infantil do Flamengo. Caramba, olha só, Esse cara. É já do 85. Vasco, é 85. É, 85. 84, tinha o Runco lá, começando, depois o Alexandre Campelo. Pô! Jorge. <laughs> é. Médico p... recém-formado. Tudo, né? é, é. Então, é. Tudo, tudo bem, né? presidente. E aí eu fui pro Flamengo, aí me liga um, um professor Ari Hernan, professor que da Mangueira, foi meu colega de faculdade. Eu não vem dar uma olhada que tem dois meninos aqui, jogavam na Bradesco Atlântico, diferenciados. Uhum. Futsal. Futsal. É. Vem dar uma olhada aqui neles. Eu fui lá ver. Você, e como técnico um, do infantil do Flamengo? Do infantil do Flamengo. Um era 70 e outro era 71. Eu levei os dois pro Flamengo. Um era o Djalmin e o outro era o Nélio. Ah. Só isso. foi eu, hein? Só isso. Djalmin e Nélio. Djalmin e Nélio. Aquele ano ali eu selecionei o Rogério Lourenço. É, zagueiro, zagueiro, né? zagueiro. Sou selecionei um o Luiz Antônio. É. Uh, selecionei o Marquinhos, que era vindo de Nova Iguaçu. Marquinhos, Aqui. É, é, e nós fomos campeões da Taça São Paulo. invictos. Naquela época, existia a Taça São Paulo de infantil e de juniores. Ah! Então o time era... 70, uhum. né? A final foi contra o Grêmio do Assis, do irmão do Ronaldinho. Caramba, olha só. E será cara. a copinha de infantil. Copinha de infantil. E depois eles ganharam em 90, né? Copinha. Depois eles, eles foram ali é. juntos. Aí depois chegou Marcelinho, Marcelinho, Paulo. Nunes, o Paulo Julião. Vários, vários, do Baiano, Luiz, vai, Baiano, vai, Baiano Bahiano, também, né? Dessa época dessa rapaziada, eu. É, Caraca, mas isso sabe, eu acho que o sentimento de um, de um cara, assim, porque a gente é torcedor, né? Sim. A gente vê o cara, pô, o Djalmin é um dos maiores jogadores que eu vi sim, jogar, Sim, pô. jogava muito. É, habilidade habilidade de... muito, da... muito. Curada, é. né? E você vê um moleque que é o, o Djalmin, <laughs> falar, ah, não, vou dar uma oportunidade pra esse moleque aí e então. tal. E depois você, né? Assim... Olha, teve um, um outro também que eu tirei, que jogou muita bola, eu tirei ele no Olaria. Que Foi o Robert que jogou no Grêmio. Robert, jogou no Santos. Robert, Robert, Flamengo. Robert é da Vila né? da Penha. Sim. É, então, sim. Estou selecionando ele no Olaria também, numa peneira, assim, né? Nessa uhum. época. Logo depois do Flamengo, eu fui pro Olaria. Caramba! E aí, mas... essa é a história, mas tu... né? Mas, então, mas tu viu o Djalminho Nélio, assim. Jogando futsal. O Djalminho, tu sabia que era filho do Djalma? Não, eu conheci o pai dele depois. Ah. Ficamos ah. grandes ah. amigos. Aham. Do Djalma mesmo. Mas te chamou muito a atenção. Se se você ia no, no futsal, ah, assim, vou levar esses caras pro miligoso. Flamengo. E, e o Aval do Arik Hernan, é. que, né? que me ligou, que era o treinador deles, uh -huh. eu falei, vou levar para lá. Mas então deu super certo, não só eles, como outros também. Luiz Antônio, o Fabinho já estava no Flamengo. Uh -huh. né, já estava a... o Celé, que até hoje joga, uh -huh. enfim. E aí, cara, mas isso deve dar o maior orgulho, assim, porque é, acho depois que a galera vendo, não tem né? essa. Essa noção, mano. O cara que trabalha na formação, né? É, de você olhar assim, esse cara, pô, é? Eu, é igual ele falou, Romário, 17 anos de idade, você olha esse porraço. É esse moleque aí. Quebrou tá o com Romário. Trabalhou com o Bismarck, William Pijalminha né? na Jalminha. quadra, porra, caraca, mano. É, isso deve é, é, ser é, é muito é, legal. É assim. muito legal, né? Aí você vê o quanto você tá velho, né? Tá tá o cara é. <laughs> já parou de jogar. <laughs> Quando tu foi pro Guarani, tu... é. ele... já tinha saído ou tava lá? Já tinha lá? Saído. Já saído, porque não tava lá não. Aí tu encontrar ele no Guarani é. já, tava é. voando, né? É, De Palmeiras, né? é eu, eu encontrei ele depois no profissional, né? Quando eu vim com o Vanderlei, como auxiliar do Vanderlei é. E ali tinha uma garotada, é uma história também muito legal, né? Marcelinho, Júnior Baiano, uhum. é, essa garotada mais nova o, o, o profissional viajava e eu ficava dando treino pra eles, né? E aí vale Isso não Corinthians, terço, não, no Corinthians, ah, não, Flamengo. Flamengo, Flamengo, no Flamengo, no Flamengo, é. no tudo, ali tudo uma molecada. E às vezes a gente, eu levava eles para tomar uma sopa de Siri lá lá perto <laughs> do recreio. eles moravam ali na Praça Seca, na, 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 é, de, na já, concentração dos ali, né? jogar ah. né? Era uma outra história, uma outra vida. Então a gente criou uma amizade muito grande nisso aí, entendeu? É. E aí tem uma, um fato muito legal também que vale a pena falar, o Zico. O Zico nessa época voltou a treinar para ir pro Japão. Ele voltou a treinar e o Zico treinando com essa garotada, ele dentro de campo era o... Eu não falava nada. O Zico cobra ali, fecha aqui. Você, você por aqui, orientando os, os meninos. Porra, com uma maestria. Uma coisa de louco, assim, maravilhosa o tempo que ele ficava lá o quanto ele somava a molecada a molecada vendo o maior ídolo do Flamengo, um dos maiores jogadores do Brasil, cara, é. ajudando a molecada o muito O Júnior volta no ano seguinte 91, né, que o Júnior O, J o Júnior tava lá no Já time, dava? jogava, tava lá Tava lá jogando. Ah, eu em 90, que ele 90, ganhou a Copa é, do Brasil, em 90. Isso, isso, isso. É, 91 ganhou o estadual, isso, 92 o brasileiro. É, eu é, e o Zico treinando pra ir pro Japão, é. só pra manter ele afora é, e tal. Foi, foi. Aí depois é. construiu a história maravilhosa também lá Mas no Mas é isso Japão. que eu tô falando. Olha, olha o Heron presenciando aí, Zico orientando assim: Ô, Marcelinho, corre ali. E o Marcelinho, Marcelinho garoto, até né? hoje o Marcelinho é. diz, né, que. Aprendeu muito com falta, né? as faltas. O Marcelinho né? era um que absurdo. Quem ficava vendo o Zico bater. É. falta, eu já, eu já ficava pitando pra ele lá no Corinthians. Era um absurdo o Marcelo batendo falta. É uma hora da história, certo? Ah, eu um absurdo. Bat... Eu vi o Zico também, era então. outra coisa. Né? Aí, aí você... É. Aí briga de cachorro é. grande. É o Zico fala isso, né? De perto tem o de longe, é. né? Porque o Marcelinho tinha uma... Precisão mesmo longe. Longe. Dava uma pancada na bola, né? Ele tinha um pezinho pequenininho é. assim, mas encaixava na bola e saiu uma pressão. Ele saiu uma pressão, uma coisa absurda. Agora, só para falar de hoje, né? A gente sempre fala isso, falta é. Um... Ah, é? Hoje você vê muito poucos gols de falta. Sim. Muito poucos mesmo, assim. Eu sou narrador de, de rádio, narro pouquíssimo gol de falta que eu narro. É assim. um negócio impressionante. Porque a... você, você eu... apitava lá pro Marcelinho bater. Quantas bolas ele treinava? -se? Ah, muitas. Série de dez, Pelo menos mais 10 séries de 10. Sim. Sim. Mas aí você hoje, vamos, vamos, não, não, não compo, cada, cada momento tempo é, o tempo. É, é único, específico daquele, daquela situação. Hoje você esbarra em algumas coisas que antes você não tinha. A própria ciência ela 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 Barra algumas coisas. você apita, não gosta, é, não, não pode passar determinado ponto, a fisiologia não permite que você treine mais do que ó, oh, vai cansar muito. É, não querendo diminuir a ciência, não. Pelo contrário, as ferramentas são aí para ser usadas. Mas eu acho que falta você passar aquela coisa que o jogador faz que é dele, que é algo mais. Sim. Então, o Zico também batia, treinava muito. É, né? Treinava muita falta. Por isso que tem o sucesso de fazer. O Marcelo, todo dia, ele treinava falta comigo. Você é um dos caras que você viu essa galera treinando Vi, assim. Que você treinando acha muito. que é isso? Diminuiu o Sim, treinamento? Isso, aquele treino, muito. Aquele treino analítico, aquela bola. E vai bater e vai acontecer, pô. É e prática, vai acontecer. É. Você, tá, você vê o Palmeiras o, trazendo os tempos atuais. Uhum. É o time que mais, no meu modo de ver, que mais. Faz gol de bola parada, de córner, de aquela, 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 aquela jogada trabalhada, mas eles treinam muito para isso. Sim. É. Eu acho que o que se perdeu, você falou da questão de poucas faltas hoje, eu acho que se treina pouco isso. Muito pouco. Pouco fundamento. Por isso que eu, acaba o treino, já partiu, já tá indo e. Quem é que vai ficar lá batendo E é uma sal? parada que é. tem que ficar depois mesmo. Acabou o treino, galera, ó, liberados e tal. Aí vai, ia lá na época o Marcelinho, não, não. Vamos lá, vamos eu vou lá, ficar vamos mais um pouquinho. Fica à vontade, à vontade. Pega o goleiro da base. Você treina à vontade. Você sem, treina à né, vontade. Pô. correria pra poder encaixar tudo. os E hoje, hoje, hoje existe uma coisa mais sistêmica e, e mais fisiológica, muito, muita análise, né, da... da, da, da do, do, do atleta, e existe um, um certo cuidado, no meu entender, Demasiado. respeitando as opiniões excessivo. É isso. E, e bloqueia e um pouco. Do que você viu, assim, Marcelinho, assim, de sem falta de fazer quantas assim, no treino? De 10, quando a perna tava, tava novinha, <laughs> né? No início, assim, Calibrado. de 10, 8, 9. Pô, tá de brincadeira. Não, tô de brincadeira, não. O cara é absurdo. Muita precisão, né? Absurdo. Caraca. Absurdo, absurdo, Marcelinho, absurdo. Muito bom, muito E depois bom, ele, né? você nunca mais viu um aproveitamento desse. Eu falo com ele, com o Marcelinho, de vez em é. quando, a gente troca uma ideia. Não, eu não vi. A mesma coisa, vamos, vamos falar, já que a gente está entrando por esse caminho, hoje. Qual, qual, quem você vê chutando de fora da área, acertando um chute forte? Muito Não, difícil também. Difícil. Hoje essa é bola chapada. Me chamou a atenção agora do Nova Iguaçu. Menino... uma bola cruzada, chapadinha. O menino Bill. Chapadinha. O Nova Iguaçu, que foi da base do Flamengo. Na primeira fase na Guanabara, ele fez uns três gols de fora da área, que é um que bate, né? É, é. que a gente vê menos os jogos, mas me chamou a atenção, que eu falei: pô, é o terceiro gol que eu tô vendo desse moleque de fora da área. Mas assim. É eu, você botar um, um, um treinamento de finalização a gol é fundamental para o jogador, para os é. meias, para os atacantes. Eu consegui resultados ótimos, até treinando a perna esquerda do cara que é destro. Sim. E o cara começou a chutar no final e falou assim: pô, professor, não sei mais se eu sou destro, destro... ou sinistro. É. Eu já não sei mais. Então tudo isso. É, eu acho que ficou um pouco para trás uh, essa questão de se treinar algumas coisas em detrimento a, a outras, Sim. Uhum. as triangulações, a, a quebra de linha no pé da área muito rápida, muito veloz, aquela bola rodada para trás, o cara uhum. chega na velocidade. Mas eu sinto falta daquele chute lá de potente. fora, que, que potente, que o cara dava com consciência, com consciência que dá. Né? Com três dedos, né? Roberto Carlos. Enfim, outros Pô, é, vários. O outro Aleixo, vários. A gente parou aqui pra ver o Roberto. O Marinho, é, o Rodrigo é, Chagas. De Chagas. De vários, vários outros é. que faziam, entendeu? Não, A gente parou aqui pra ver o Corinthians e Real Madrid do Mundial, né? 2000. Aí o Roberto tava no Real Madrid. Não tinha e, distância. Cara, é, não existe isso hoje. Assim, mas nem de perto. Então, não é Ele saudosismo. Não precisão, era uma arma em todo momento. Todo bum, momento. Um bum, dos bum, gols bum. sai assim: a bola pega no anel, quem entra? Assim, o gol sim, do sim, Real Madrid. Assim. Então, eu, eu, eu <laughs> sinto falta disso no futebol sim, claro. atual. Drible. É, o drible, né? Aí, aí, aí eu ia falar o óbvio: né o drible sumiu a coisa de tocar né esse campo reduzidos que tem a sua função positiva Acho mas que... não pode bitolar o é. jogador, tem que o Vanderlei deu uma declaração também, muito feliz que eu concordo 100% no outro dia tem que driblar tem que o jogador que driblar. tem que acreditar, se ele não fizer aquilo ele não vai acreditar nele ele pode. não vai conseguir é fazer a confiança. a confiança que ganha que faz ele ele Prosseguir. E o professor estimular também, né? E também. Criar né? situações. Né, se no o jogo. cara tem medo de driblar, porque se perder na categoria de base, no amador, ele vai ser, de repente, encostado, afastado. É. Tem um aí, lance vai... que ficou marcado na época, em 2020, antes do Jesus ir embora pro Benfica. Jesus pede a contratação do Michael, que agora tá até com ele lá no Al Hilal. Uhum. E aí tem um lance no treino que tá simulando um lance, o Michael vai. Ao invés de tentar o drible pra passar pelo lateral, ele volta a bola. Jesus para o treino e fala assim: o que, que cê, você que que fazia no Goiás? Eu faço isso aqui agora, vai pra cima dele e dribla. Dribla. É, é... É, é que ele acabou indo embora, né? É. Mas assim, o Michael estava ali no treino, às vezes. Que isso tem que acontecer na base, né? Na base. E na, na base, base, realmente é o contrário. O cara fala assim: <laughs> isso aí, volta a bola pro zagueiro, toca no goleiro. Mas, Roberto, se estiver marcado ali, não uma vai. Co uma coisa que a gente tem que analisar. Qual é a característica do futebol brasileiro? Sempre foi essa dribling. Improviso. Um improviso. Né? Sempre foi. Sempre foi. O Leandro era um zagueiro lateral, você não sabia o que ele ia fazer. É. é. O Leandro era lateral, era maravilhoso. Depois foi pra zaga. Pra onde o cara ia sair, ninguém sabia. É. Se tentasse então. marcar ele que não ia conseguir. Tamanho, o leque de possibilidades que ele tinha, o leque de situações criadas. Então, quando você dá oportunidade para o menino brasileiro que tem a ginga, que tem a né o molejo do samba, né é, que a facilidade tem a facilidade do troca drible. De direção. isso lá para fora já é mais difícil sim pro europeu é mais difícil ele fazer isso então o que que nós estamos fazendo nós estamos copiando a gente copiou, né já o que vem é. de fora é. e é. que não é não é a nossa é isso não é a nossa característica nossa é o um improviso tá formando ponta para é o pra lateral não é. pra driblar é, é. É, exatamente <laughs> aí começa a, a dar dois toques, dois é. toques, dois toques, dois toques. É limitante isso aí para o jogador brasileiro, é muito limitante. Sim, é. Então a gente vê hoje um Brasil, que não só sou, sou eu que falo, todo mundo fala, é constatado que o nosso jogador tá Do mudando valor, né? e está baixando o nível. A gente Até meu filho falou isso outro dia para mim, que também faz curso de treinador, é professor de educação física. Antes nós éramos protagonistas, agora a gente já está no tá segundo escalão, tá ali é. jogando na Europa. um ou outro. É. Mas não é o cara, né? Como o Romário, é. o Ronaldinho, Evaldo. Fenômeno. A gente é. forma é. muito goleiro e volante. É. Né? O 10 não o, se forma mais. Exatamente. Então, é, não é saudosismo, não. É constatação. Não, é. Nos anos 90, você vê o, o quanto a gente é influenciável. Nos anos 90... A maioria dos clubes brasileiros jogava 3-5-2. Porque a Europa passou a jogar 3-5-2. É, não sei foi. se vocês lembram disso. Sim, todo mundo aí o Lazaroni jogou a Copa de 90 com 3-5-2. 303. Todo é. mundo jogava 3-5-2. É é. Penta campeão com 3-5-2. É. É. No mas, momento que nem se faz. Mais mais. Aí agora, o que, que acontece? Aí a Europa passa a jogar 4-3-3. É. Ou 4-2-3-1. É. Aí a gente. Eu não tô questionando. Cada treinador escolhe como quer jogar. Isso é evolução, evolução tática, evolução do sistema tático. Isso é uma coisa. Agora, não vai encastrar o nosso jogador. É, então. É isso. é sistema, outra coisa. é sistema. o coisa... sistema, é aí, sistema. Esse sistema agora tem que doutrinar todos os times, não. Tem que ser um grupo que encaixa no gente já no falou aqui dois, algumas né? é, situações sumiram no futebol de fato: drible, gols de falta. E você vê agora o Júnior Santos no Botafogo fora tá também. fazendo isso e tá assombrando aí, a galera. É, o drible. Que é força, Mesmo é. que não, não seja um idade, drible tão é. É tecnicamente perfeito, é. então, mas vai na assim, frente, né? Dá uma vai, balançada. Faz, né? é. Tem força e vai, né? É. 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 Agora, o Michael fez isso, né? O Flamengo. Que, ali o com o Renato, último driblador mesmo né? é o Michael aí. Assim, é difícil você ver o jogador driblador, assim, driblador não. Não tem falta, não tem gol de fora da área. É raro, é raro é também, né? É raro você ver, né? É verdade. Tô pensando é, essa semana fez... eu estava conversando com o Marco, que é o técnico do Bit soccer, campeão também. Não é um da... de uma hora, estava falando sobre isso, falta, questão do chute. Aí eu trouxe para o campo até sobre isso. Falei, cara, a gente não, não tem feito gol de falta, não tem produzido. E, e também, ao mesmo tempo, não tem nenhum, não teve ninguém até agora dos nossos, nossos técnicos aqui que para assim, cara, diminuiu pra caramba, né? Se você pegar nos 90, você tinha gol de falta toda hora. Aí você pega 2000. E tinha mesmo, toda rodada tinha gol de falta. Toda hora. Aí você pega, nos últimos 20 anos, 15 anos, só tem reduzido. Eu perguntei para ele, Pô, por que, que a gente aqui não falou. Hoje não tem tanto gol de falta. Vamos fazer alguma coisa para aproveitar a superioridade que a gente, o homem da bola, tem quando tem uma falta. E a gente aqui é. no Brasil, geralmente. Lá fora não, lá fora você vê a gente o técnico na Malandragem botar um cara na barreira só e tal. Mas aqui no Brasil tem falta, geralmente o cara mete cinco na barreira. E Aí nenhum... o cara chuta na barreira. Em nenhum momento, <laughs> assim, ninguém parece, cara, vamos aproveitar que tem cinco cara é. preso aqui, fazer uma jogada por fora, aproveitar a superioridade. A gente não faz gol de falta e nem para pra pensar. Faz em uma, jogada. uma jogadinha, é? A jogada, é, essa, é essa, a, eu gosto sim. muito do bom. sistema do Palmeiras nas bolas paradas. Eu acho que ele ah, que é diferenciado, assim, córner, escapar da batida direita, falta, pra... falta lateral, mais lateral. eles, eles, eles muito é bom fortes, na bola parada, eles são caramba, muito fortes nisso né? aí. Eles fazem bem, porque treinam muito, tá? Sim. Né? Porque treinam por erro. O resultado acontece. Aí vem, pô. Se você não treina, não vem. Isso aí é o, é o óbvio. É. Tem muito. Tem muito treinador um preguiçoso. Não, preguiçoso não, mas eu Ou acho é a que aceita limitação, aceita limitação, aceita é, limitação, não demonizando fisiologia, não é isso, não, mas assim. Aceita o contexto né? do futebol hoje está muito preso a, determinados, a de, determinados segmentos e o cara é retirado do treino para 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 poupar, senão ele vai ter uma lesão. O rachão ainda tem, né? Às vezes tem. Eu, mas... Tá morrendo. Tá morrendo. Tá morrendo o rachão. Isso é um problema sério com o grupo. Com é... o grupo. É. Às vezes tem, o grupo faz é. né? Tem, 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 tem rachão às vezes, entendeu? Mas, é... é... é vamos, eu, eu, infelizmente, a gente não pode ter. Eu não tenho uma visão do futebol brasileiro de que tá no caminho certo. Eu, eu, eu acho que a gente está perdendo um pouco a nossa identidade. Nas é, suas comissões. Como, na, na minha, na, no, meu, no meu ver e no meu sentir do futebol brasileiro, a gente está tá muito limitante para o jogador brasileiro. É. Eu, eu Essa é a minha, a minha opinião sobre esse assunto. E a limitação não é só dentro de campo, é em volta também. Você quer fazer um, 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 um trabalho, você tem que seguir algumas determinadas linhas de conduta. Não é uma coisa que você vai e faz determinando qual vai ser o trabalho daquele dia, aquela forma. Lá fora, por exemplo, nos últimos 10 anos, eu estou trabalhando fora do Brasil. Uhum. Eu consigo resultados melhores aplicando alguma coisa sistêmica, alguns trabalhos analíticos, que é o trabalho de chute a gol mesmo, o trabalho é. de cruzamento, o trabalho. Quantas vezes, vou citar um exemplo? Fundamentos, é. Fundamentos. É. Até no profissional você é. obtém resultado. Porque eu obtenho resultado lá no mundo árabe com, com, com uhum. fundamentos. Quantas vezes você já viu o cara vir pela esquerda, a bola é metida nele e ele não tem a perna esquerda para bater no, bol, no gol, ele joga para direita uhum. para fazer assim, a bola sai sem força nenhuma e na mão do goleiro. Você já viu? É? 10, 15 vezes. Porque ele não sabe finalizar com a perna esquerda. Você tá entendendo? E são determinadas situações E de peito, de perna que fazem a diferença, cara. É. E no alto nível, o que Exato. era esperado não é que... dá tempo. É, aí o calendário, o jogo em cima do outro, pro cara pegar e dizer, vem cá, garotinho. Tu tem a perna esquerda. Mas vamos tem que fortalecer saber. ela. Eu, eu fiz isso com o Gil, Gil lá no Gil, Corinthians. Gil, Gil. O canhoto. Gil, canhoto. É. Esquerda aí do mundo. eu pegava a perna Gil, vamos bater umas dez. Começa devagarzinho, sem forçar, pra não, não ter problema, né? De adutor e tal. Vamos começar a chapar com a direita. Aí comecei. A fazer com a direita, com a direita, com a direita. E aí, tá se sentindo melhor, mais confortável? Vamos bater agora no um peito de pé um pouquinho, assim? Rola você mesmo e chuta. Devagarzinho, procura só acertar no canto. Direcionar, né? Direcionar, não precisa muita força. O Gil me entra num jogo lá, faz dois gols com a perna direita. Foi, uma... Foi noticiado <laughs> é. é lá de São Paulo. O Gil tem trabalhado comigo, a perna direita saiu, saiu o gol. É. No mesmo jogo, ele fez dois gols com a perna direita. E ele era canhoto, canhoto daquele que a direita só pra subir no carro ah, não anda, é, né? é. entendeu? Ah, o Gabigol, cara. Quando a bola cai na direita, ele tem que se mexer todo e, e não consegue concluir direito. Não. Ele sai do teleco. Aí se você motivar, o atleta, ele, ele gosta. O atleta gosta é de desafio. Que vai aumentar a ele possibilidade dele. É que no o primeiro atleta, momento ele atleta, vai sentir vergonha. Ele não, né? vai, tipo não assim. quer se expor. É. Ele não se expõe. Ele chutando direito ele vai sair mesmo ele mais. Ele não se expõe. O Gabigol não é como o Gil. O Gil era um garoto. Que tava ali, entrava, às vezes, não entrava. Desse início, é. Mas tu pegar o Gabigol começar a botar, ele vai, vai expor ele. Mas tem como, tem como <laughs> trabalhar? Com... Tem é. como trabalhar? Tem como trabalhar. Se um treininho, vai lá no teu paredão na tua casa. É. Vai, <laughs> vai, vai, Agora, vai, achei direito. interessante você falar dessa situação das roias aéreas do Palmeiras. É, que eu vou pegar o jogo que o torcedor do Botafogo não gosta, mas pra falar isso, assim. Agora. É o jogo do Palmeiras. No Newton Santos, né? Que o cara fala, ah, o Botafogo entregou e tal. Mas o que as pessoas não veem é o outro lado, né? É o jogo mental do Palmeiras e, é... e um bom jogo do Palmeiras. A primeira coisa, o Abel não muda uma peça no é, segundo muda. tempo. Aí. Ele volta com o mesmo time. E a segunda coisa é o seguinte: o último gol do Palmeiras é uma jogada de bola aérea. Isso. Que é o último lance do jogo, assim, Você tá falando dessa qualidade. Sim, gol sim, do sim, Murilo, sim. né? O é Piquerez batendo, né? Acho que sim, cara. É. Tanto que, pô, a minha parada na narração, eu tava narrando o jogo, eu falo assim. Ah, pô, lá vem. O Bruno vê um <laughs> comentarista. Tinha fala... rolado umas com Henrique é, é... Aí, o Henrique também. Pelo alto também, né? Aí o comentarista, pra me tranquilizar, <laughs> fala assim, não, não, cruzamento a bola na mão do pé, pô. O que aconteceu, <laughs> jogada de bola. É a principal Por força do, do Palmeiras. Você acha que o Palmeiras ganha muito nisso hoje? Ganha, assim? ganha. O Palmeiras é uma realidade, tanto é que a, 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 a gente ganham ganharam vários títulos aí nos últimos anos. Ah, não mas... é à toa, isso não é acaso. Um título, às vezes, você perde numa bola, uma coisa, mas é, a, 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 o nível do, do Palmeiras, que ele apresenta nas competições, ele, ele, o, o, era inadmissível você pensar que o Botafogo perderia o Campeonato Brasileiro. É isso. Tamanha vantagem. Em poucos anos 40 anos que eu tenho de futebol poucas vezes eu vi um time. De abrir tantos pontos na frente do segundo colocado né? era muita coisa é. tinha muita gordura e os caras vão ali ó todo jogo é uma guerra todo jogo é, os caras lutam todos todo jogo cada bola parada é uma necessidade Aí de fazer que eu gol. acho eu acho a chave você, você me eu não tinha pegado bola parada cara não e você, pode, pega, você pode pega, falar pega, o contra o Botafogo. Se o Palmeiras é. é muito forte, o Botafogo, pelo menos, no derretimento, deu muito mole na bola é, réia, defensivamente. defensivamente. É. Muito, vários gols em vários jogos. Exato. Você vê, é, por exemplo, faz um levantamento, eu não tenho essa estatística de quantos gols o Palmeiras tem de bola parada. Eu não, não, nunca, mas eu vejo no dia a dia. Provavelmente dentro do Brasil. É um dos mais maiores ó. Ah, o Tite chegou no Flamengo e um, o gol que ele atacou foi bola parada. É, é infelizmente. O Flamengo não fazia bem. É muito bom. Defensivo era é. contra o ofensivo. Não. E com a mão do Tite lá com o Matheus Bach, eu acho que é o responsável, é. Você viu desde o ano passado viu? os zagueiros fazendo mais gol de cabeça, jogadores de Pedro mesmo. Mas, mas eu observando os e... jogos, e muitos jogos do Palmeiras a gente fez Sim. aqui também. É, cara, é muito gol Preciso, né? De... É cirúrgico. Cirúrgico. É. Isso é uma, um dado muito importante. O e... Gustavo Gomes e Murilo, Murilo e, né, enfim, os e é isso. Tem uma falta. Não bate direto. Vamos fazer a jogada aqui. Jogada. Vamos botar. Vamos botar na casquinha pro segundo é. polo. Você não e tem gol todo de mundo. É, não tem o Veiga fazendo gol de falta. E, ah, e, e, e mesmo você vendo 10 gols que saíram daquele mesmo jeito, você vai marcar e os caras fazem o décimo primeiro. É. <laughs> o último lance quando o Botafogo foi é. isso. Ainda mais quando vai se caminhando pro final do jogo. O é. último lance é. do Defesa jogo. Cansada, Jogada joga... de bola parada. não. É. A gente vai marcar isso aí, não, cara. Mas, não assim, você falou agora um ponto interessante. Bola ah. <laughs> para... <laughs> para... <laughs> parada de André de hoje, que é uma arma muito forte. Muito forte. Quando você tá vendo um jogo na televisão, e assim acontece muito. E o comentarista do jogo critica o time porque tá alçando bola na área, botando bola na área. Eu tenho visto todo mundo isso falando, mano... Não, colocar a bola na área é uma coisa. Não, colocar de qualquer jeito eu também concordo. É, não pega sim, ninguém. Sim, sim, você... Mas o cara bota a bola na área, o um atacante cabeceia, tem chance de gol. E a galera às vezes aqui no final fala, eu não gostei muito do jogo não. Botou eu gosto mais da bola no, no chão. Eu não gosto não, de jogar assim. com a bola alçada não. Sabe. Meu, é uma coisa jogar de filosofia. bola parada. É, de é é bola, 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 bola falta tá bola... é outra coisa, é, é, tem que é. ser trabalhado. Sim. Você quer ver uma coisa que poucos clubes fazem? Eu agora tô vendo alguns clubes fazerem, que eu nunca entendi por que não se faz, e eu sempre gostei de fazer, ninguém marca o cara que bate o lateral. Você já percebeu isso? E toda bola volta em quem? Em quem bate o lateral. Bate e devolve. Quando você põe um cara marcando em quem. Isso eu faço há mais de 20 anos. Você, 90% das bolas você ganha. Porque não tem para quem voltar a bola. É. Não tem para quem voltar a bola. Tá, ele vai. Eu aproximo o time, se, se tá na linha minha defensiva, quem mata marca é o lateral. Quem tá mais na minha zona ofensiva, quem vai marcar é o Ala ali, mas não deixa a bola voltar nesse cara. O, o, eu vi. É... Esse menino que nós falamos foi auxiliar do Luxemburgo. Ele também gosta Osvaldo? de fazer Osvaldo. Mas poucas pessoas fazem até hoje. Deixar um cara aqui, um cara, né? Ele, ele bateu o cara bate lateral, lateral. Fica o que com ele? O cara que vem correndo, devolve onde Nesse cara, que é. tá sozinho. <laughs> Realmente. E ele já armou alguém. Se, agora, é. quando você bota alguém ali, acabou a graça. É. Não tem pra onde o cara jogar, pô. E aí, e aí você ganha ali no é. setor. E esse lateral monstro aí, que a galera joga na área direto, que começou a de um. Eu lembro disso muito é. mal. acho. Marco, eu acho que o, com o Palmeiras Kuka 2016. É, começa lá com o Cuca, mas o vai até hoje. Assim, é. vai em campo é, e... é, aí já não é tão mais o fácil. Porque não tem impedimento, né? É, mas aí o que acontece é que também a bola ela viaja muito, porque a mão não tem a força do pé, né? E aí ela viaja mais. De forma mais e dá lenta. Tempo, e forma mais lenta e dá tempo das zaga chegar Mais melhor. fácil. A, a bola rápida. Batida, Batida com, com o é, é já mais coisa. complicado, entendeu? Ó, like na live aí. Quanto mais likes a gente tiver pra mais gente, aparece a nossa resenha. Mandando um abraço aqui pro Leandro, que tá dizendo, ó, todo mundo marca. não Mas não é assim, né? Jogada é... né é. Não é que todo, só todo mundo marcar. Exatamente. Tem é todo um posicionamento, né? o deslocamento dos jogadores. O Danilo Soares é, tá na área. O Michael também tá por aqui. O Jorge Pache. Mandando aqui, ó. Falta fundamento. Primo. É, né? É. Beijo, <laughs> Chute. Primo. Chutes que surpreendiam os goleiros e tudo mais. Manda o seu comentário aí, que pô, o papo resenha sobre futebol. Essa é a parada, cara. Legal. Agora, Wanderlei Luxemburgo, você trabalhou quanto tempo com o Luxa? Trabalhei de 89 a 92, época do Bragantino, né? Bragantino. Depois Flamengo e depois é, Guarani de Campinas. E depois fui trabalhar em 2000, quando ele rompeu o tendão de Aquiles. Ah, o entendeu? Corinthians. No Corinthians, é. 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 Eu, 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 na verdade, eu fui indicado pelo René Simões para montar o futebol amador do Bragantino. E o René indicou o Vanderlei para dirigir o profissional do Bragantino. Eu não conhecia o Vanderlei. Ah, o Vanderlei, ele começa... É. É. no Bragantino, não, Bragantino não, René tinha Simões. Ele tinha sido treinador... O Vanderlei tinha sido treinador do Fluminense, do Amador... Tanto é que aquela garotada que vai para lá ele conhecia muito, muito bem que eh, João Santos, Alberto, Gama, Ronaldo Alfredo, uhum. foi um grupo lá para a Bragança Paulista. Jogadores maravilhosos. Que era da base do Flu. É... O Vanderlei trabalhou, ele trabalhou em outros clubes aqui. Eu só não lembro Trabalhou no Espírito Santo, um clube do Espírito Santo. Ah, não, profissional. Uhum. Então o Bragantino foi o divisor de águas pra ele. É. Ele faz uma baita campanha, né? Do foi, foi campeão do Paulista. Campeão do Paulista. Foi é. a final do interior lá contra é. o Novo Horizontino, que era do... A Batista, é... É o pai do... O... do... Nelson. Do... É do... Nelsinho. Do... É Batista. Batista. É. Foi a final do interior. Ele veio o Paulista com o Bragantino. E, então é. eu fui para lá para montar a base. Eu era treinador da base. Entendeu? Só que eu já tinha sido técnico do profissional aqui minha primeira experiência no profissional foi no Olaria hum. aqui no Rio de Janeiro eu peguei o time eu fui técnico depois do Flamengo ali eu saí e fui pro o Olaria porque eu queria chegar no profissional. profissional aí eu já tinha direcionado que eu queria ser técnico profissional Aham. não queria mais trabalhar na base eu tinha trabalhado muitos anos fui técnico infantil do juvenil dos juniores e do profissional Aham. assumo profissional do Olaria e sou campeão da série B no, hum. minha primeira experiência, no meu carioca. primeiro ano, carioca da série B. E aí, no, aí eu, eu ganho a série B, mas a direção entende que era bom trazer um <laughs> treinador mais experiente para jogar a série A. Pô, olha só. Olha só, é. o meu é. prêmio. É! <laughs> campeão. Foi campeão. Parabéns, você foi campeão. vou trazer <laughs> alguém experiente E uma coisa interessante: ah. que eu era mais novo que muitos atletas. Eu era novinho, eu tinha 30 e poucos anos. 32, 36. Meus atletas são mais velhos do que eu. Muitos deles mais velhos do que eu. E aí eles trazem o Moisés, que era do Bangu para ser o treinador. Pô, Moisés! Meu é amigo, meu é, amigão, é, tá, um tá, tá no céu lá. Meu amigo é um engraçado, <laughs> joga muito tênis junto. Mas eu, na época, fiquei muito puto, cara. Fiquei muito chateado. É, pô, pô achar, bom, agora eu vou é, pra Série A é aí, achar Acharam, então, vamos trazer um treinador já de nome, experiente aí eu saio eu falei eu não vou ser auxiliar do Moisés não pelo Moisés sim mas porque eu não queria depois de ter conquistado o acesso bom aí eu... o René me indica pro Bragantino uhum. aí eu vou encontrar com o Vanderlei lá nos conhecemos lá e eu montava era até do amador ele do profissional e aquela coisa trabalhando e eu passei a fazer observação dos adversários pro Vanderlei hum. então comecei a fazer relatórios dos adversários para o Vanderlei. Eu sempre viajava e vi um jogo antes. É. E era uma contribuição. E ali passou a haver uma sintonia muito grande entre eu e ele uma, uma sintonia muito boa. E, num certo momento, ele me puxa para o profissional. Eu deixo o futebol amador. E ele me puxa para o profissional e eu passo a trabalhar como auxiliar dele. Foi assim que eu comecei. Caramba, e esse Vanderlei no é. início, assim, já é. era um cara, era um cara preocupado nesse, início, nesse Muito. início. Se estabelecer, ou já era um cara inquieto, assim, pra. Porque vou, ele foi Vanderbaro. Eu vanguarda meu no meu respeito brasileiro. a to é. todos os treinadores. Trabalhei com muitos treinadores bons. Vanderlei, pra mim, o melhor. É o melhor. Por quê? Porque ele sabe tudo de tudo dentro das quatro linhas. Tudo de treino, tudo de jogo. Uma vez, quando a gente tava no Flamengo, vou te contar uma história aqui. Vocês podem pegar aí. Nós fomos jogar contra o Botafogo no Caio Martins. Hum. No Carioca. Caraca, Botafogo e Flamengo no Caio Martins. É, no Caio é. Martins. E aquela gaiola ali, nego, xingando a gente pra caramba. Ah. <laughs> xingando, xingando, xingando. 1x0 Botafogo. E eu tô do lado dele ali, né? E ele. Eu não, vai acabar 1x0 o primeiro tempo, vai acabar 1x0, a, a gente vai ganhar o jogo. Botafogo não pode fazer o segundo tempo, a gente vai ganhar o jogo. A gente vai ganhar o jogo. E, torcer, e o Botafogo, pressão, pressão, pressão no Flamengo. E tira, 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 tira. O José apitou final do primeiro tempo. Ele bateu no meu braço. Ganhamos o jogo. E ganhamos mesmo, viramos dois a 1 um. O cara, a visão dele não é de qualquer... É um. a ele... lá na frente. Ele, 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 ele tem uma noção espacial de posicionamento de jogador, do adversário, quem tá mal, onde pode atacar, onde ele pode posicionar, que eu nunca vi ninguém fazer. Isso eu tô falando com história... meu coração. Sim. É. E eu vi isso lá atrás, quando ele tava começando. Então ele foi realmente... O que ele ganhou, os títulos que ele ganhou, é, o temperamento dele como treinador, que é totalmente diferente dele como pessoa. É. Pô, vocês veem ele dando... É, filmando, ele cozinhando, né? O Vanderlei é vestido é a cozinheiro. Oh, né? é. Aí ele falava assim lá em Bragança, hoje eu vou fazer um suflé a Luxemburgo. Eu falei, eu nem sabia o que, que era suflé. <laughs> suflé de chuchu com queijo? <laughs> <laughs> um suflé <a> Luxemburgo! <laughs> Só dizer que é fino, né? É. Ele vai dar um, é. um toque assim. Em algum momento ele ficou ali, né? Pá, cozinha tá bem. Derno, tá derno, derno, né? Né? Então, o, <laughs> a gente, naquela época, a gente vivia muito próximo, né? Então o Vanderlei é um cara Pô, alto. Mas alto, essa história astral, é fora. Cara. Tipo assim, ele... Eu entendo cada... Todos os jogadores dos anos 90 e início de 2000 que trabalharam com ele vão falar que ele é o melhor treinador. São é, falar, 100%. com certeza. 100%. 100%. Com não certeza. tem um que vai falar, ah, não. Já surgiram alguns aqui com Paulo Otório, mas acho que um pouquinho depois ali, né? É. 2005, né? Isso. É, né? o São Paulo campeão do mundo, é, ali. É, e tal. Aí, mas o da galera o dos anos 90 é, é Vanderlei do Luxemburgo. Você explicou. Agora por porque... porquê. Por quê? Deve ser tão bom. É, tipo assim, era ah, o primeiro tempo tão mal. Se terminar uma zero. Ele não arrumava. arrumava. É, Qualquer que... time no intervalo ele arrumava. É, tinha isso nos anos ah. 90, ele essa arrumava. marca, né? De... Às vezes no primeiro não tempo ele mexia. Não né? tinha ah. jeito, até mesmo no primeiro é. tempo ele mexia. Porque tem treinador e treinador. Tem treinador que às vezes não atrapalha, <laughs> o time até ganha o título. Mas tem, jogador... tem treinador que também atrapalha. É. E mexe errado. Visão errada. E a coisa de degringola. É. E começa o ambiente a ficar ruim e desce, o título desce pro ralo. A gente teve um exemplo, eu acabei de falar do jogo, você citar o mesmo jogo: você Lúcio pode... Flávio versus Abel Ferreira. O Abel, sem fazer uma mexida na. Não, só não A palavra é... que, ó, Vamos voltar é... reposicionar para... o time, né? Sim, é, sim. aqui eu também, galera. Então, é. essa, essa experiência que eu tive com o Vanderlei. É, me dá o credenciamento de falar que ele é um dos maiores treinadores que o mundo já teve. É. Pode acreditar nisso. E você teve essa experiência com ele lá em 92? 99, 90, 91. Você encontra e depois, com ele em depois 2000, 2000. No Corinthians. É. A gente bate campeão paulista. O, o, o Corinthians estava desacreditado. É. E bate campeão. Aí é o Marcelinho, o Ricardinho. Você é de campeão do mundo, Shade, né? É depois de ser campeão do mundo, eu acho. Foi depois, né? É, acho que sim. Scheid, é, ali tinha o Otacílio. É, já tava... Entenderam? Tinha, tinha o Rogério, lateral-direito. Uhum. Kleber, lateral-esquerdo. É. André, lateral-esquerdo. Luizão. É. Entendeu? Então aí, esse 2000, o Vanderlei volta e... Pô, oh, ganhamos, ganhamos o Campeonato Paulista. Só que o Vanderlei... É, assim, eu, eu falando, né? Ele bate muito de frente se não fizer a coisa do jeito que ele, ele acha que é o certo. Ele, é, ele cobra muito do atleta, cobra muito da comissão técnica, ele cobra de todo mundo muito. Que ele quer excelência em tudo. Uhum. E as pessoas às vezes não entendem também e, e acham que ele é polêmico, arrogante. que ele é arrogante. arrogante. Né? E ele tem é, as ele convicções o... dele. Lá... E ele fala com propriedade das coisas que ele pensa, pô. Entendeu? Então, assim, foi uma experiência muito boa, tanto é que as nossas famílias tinham uma relação muito próxima, né? Uhum. É, eu fui padrinho de duas filhas dele de casamento. Oh, a é... Vanessa é a madrinha do meu filho, do, uhum. do, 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 do meu filho mais velho. Então, assim, foi um momento maravilhoso, e eu tive a oportunidade, o privilégio né, de trabalhar com um cara nesse, nesse, nesse nível aí. É. Nessa tu, tu, tu encontro com ele no Bragantino, que ele ganha, que ele aparece, eu lembro que ali começou a surgir uma rivalidade Vanderlei e, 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 e Tele. Não rolou. E quem? E Tele Santana. Tinha tipo uma coisa do Tele não, que, ele não, o próprio acho que, acho que o Acho que o Tele, o Vanderlei. O Tele foi campeão, bicampeão mundial, né? Com São é, Paulo e tal. E aí ele vai pro Palmeiras. Em 92, 93, é, né? é. E o Vanderlei começa ali. O, o Bragantino é aquela coisa que deu certo. O que, que aconteceu? Tinha um zagueiro, vou contar a história pra vocês. Tinha um zagueiro no Bragantino chamado Vitor Hugo. Uhum. E o Guarani queria o Vitor Hugo. O Vitor Hugo vai pro Guarani e vem. João Santos... Oh, não, desculpa. É, Mauro... Mauro Silva. Mauro Silva. Mauro Silva. Olha quem vem. É. Olha só quem Quero vem. Quero é campeão. Rei é. de la coruña Mauro Silva... É. Veio o Mário Maguila, uhum. que foi um centroavante, que foi artilheiro nesse ano com o Bragantino, e foi artilheiro comigo no Juventude. Era o meu, era o meu centroavante, Sim. em 94, que foi Vamos campeão embora. brasileiro da B. Mauro Maguila, o Mário Maguila, Mauro Silva, vinha o Bolinha, que João, João Batista. Vieram os cinco ou seis em troca do. Falei do, do Vitor Hugo. Ah esses forma, Formatou o time. Formatou. Vanderlei trouxe alguns do Fluminense. Só molecada boa. Nossa. Ah, o Gil Baiano também veio. Sim. Gil Baiano também. Gil Baiano também era do Guarani. Olha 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 o nível dos jogadores que chegaram. É. Aí pega o Vanderlei. Aí tinha Lagatãozinho, Ivair. É. O Ivair também era um cara de pegada. Era ele Mauro Silva. Uhum. É... Aí juntou aquilo ali trouxeram os meninos, né? Silvio, Robert. Franklin, Robert, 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 é. não, Robert do Fluminense, Fluminense não. É, não, não, não que não eu que selecionei um, no Lari, no que sim, foi o Santos, outro é. Robert, o F... Robert Franklin, Gama, Ronaldo Alfredo, é. João Santos e Alberto, Alberto delegado, uh -huh. tô... um melhor que eu. o Alberto jogou comigo depois no União São João de Araras. Tá bom, Sou João também. É, tá voltando agora, né? Ele é, o, João, o João Santos jogou comigo no Curitiba, eu levei ele pro Curitiba. É. Mário Maguila eu levei pro Juventude. Quer dizer, é, Ronaldo Alfredo eu levei pro Ituano, fui campeão do interior lá com o Ituano, uhum. 98 levei ele. Quer dizer, uma molecada muito boa. Que tipo bobate campeão paulista. Muito né? boa, é. muito boa. Então. Aí o Vanderlei começou, depois foi pro Palmeiras, depois... Ó, eu vou te perguntar, dele. assim, você como um cara próximo a ele, hum. por que que o último título do Vanderlei, o Vanderlei é pentacampeão brasileiro, se eu não me engano? O último título com o Santos em 2004, né? Título brasileiro, né? É, título brasileiro. Ele ganhou Tem 20 o, o último título dele conquistado é Paulista com Palmeiras agora em 20... Antes do Abel. Paulista com, com Palmeiras, é. 21. Mas para título brasileiro o último foi em 2004. Mudou muito a geração. O que você que acha que aconteceu com o Vanderlei, assim, atualmente? Não, o Vanderlei é ótimo do mesmo jeito. Ele, do mesmo jeito? Ele é ótimo do mesmo jeito. Eu acho que o melhor, mais experiente. Aqui a gente tem uma. Uma uma, uma questão do, do, do treinador mais idoso, né? A gente tem muita essa, essa questão. Em vez de trazer o respeito e trazer até uma idolatria pelo que os caras fizeram, pelo nome que os caras levaram do futebol brasileiro, não, ah, tá velho. O cara tá bom, Tem outros exemplos pela Europa que o cara não tá velho. O cara trabalha 20 anos num clube. E o P. É. Heinz, campeão é, da Champions League. É. 80, né? E, 75. Mas aqui. anos tem o Não sei. Mas não é o garoto, né? Não. Aqui no Brasil, existe muito preconceito em relação a isso muito preconceito. É. E os jogadores também mudaram. É, então. O campeonato. Que né, pergunta tá em cima disso. Você né? é que a geração, né? Essa a geração, geração o, atual. É, hoje... hoje. Os jogadores mais jovens, hoje, têm um outro tipo de tratamento. É... E você fala de... É... Você tem... eu, tenho... eu tenho o meu temperamento. Já teve clubes que eu... o pessoal me abraçou e vamos lá, mas já teve clube também que já me derrubou também. É. Ah, não, não quero, não. Ah, não. O cara... o cara grita, pô, o cara fala, o cara fala coisas. Pô, você tirou o pé da dividida. Por que você tirou o pé da dividida? O jogador não gosta de escutar isso. Né? Então, gerenciamento de grupo, hoje em dia, é tão determinante quanto o talento do treinador tático, sim. É. O, o gerenciamento do grupo é tão determinante quanto um, a, a, a sabedoria tática, técnica e física. E a geração mudou? Mudou, mudou muito. Mudou muito. Comportamento do jogador? Mudou, mudou muito. Mudou muito. São, são mais sensíveis, são mais. Entendem mais de futebol. Antes você falava tudo, o jogador ouvia e fazia. Hoje eles questionam e discutem mais. Isso é positivo. É, é. positivo, mas você. É, teve uma vez um treinador que falou para os jogadores: eu ouvi, ó, não vamos fazer o que Euron o está fazendo, não vamos fazer o que a gente está acostumado a fazer aqui. Uhum. Eu ouvi. Eu sabia que eu não tinha futuro naquele, naquela equipe ali, uhum. como eu durei pouco tempo. Como já aconteceu com o Vanderlei também. Uma, é, eu vi um jogo do, do Santos que ele foi demitido contra o Vasco da Gama. Pô, os caras andando em campo. Os caras andando em campo. É. E eu falei com o auxiliar dele, que era o Ney Pandou, falei, pô, tu, tu, os caras estão uh, matando o Vanderlei. Uhum. Eu fui assistir o jogo. Então, assim, né? A gente tem que enaltecer é, as é algo, coisas boas. De isso sempre. é algo que a gente também tem que falar que Futebol tem muito, muita coisa que você... Ah, não, não vou falar que isso aqui existe, né? Pode ir até... Ah, o René Renê, Renê Simões, deu uma declaração dessa, né? É. Ele é até do Curitiba, o seis o Flamengo. Isso está tá na... Na, é. na... Internet. na história. Na, né? na internet. Aí ele dando declaração. Aí ele fala assim... Porra, eu tô todo feliz por ver o jogo. Achei que... Que eu tinha ganho do Flamengo. Quando eu vi o jogo, eu falei: eu ganhei, porra, Neném. O Flamengo de, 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 detonou o treinador. Detonou o treinador. Só existe mais. Ele falou isso, eu lembro disso. É. Ele falou isso. É. Isso existe, né? Existe. Isso. Existe. Existe e existe mesmo. É. Isso aí dá pra ver, né? Você é. Dá pra é. ver. <laughs> o né? time não tá correndo, não é. tá satisfeito. E aquilo já, você sabe, tem um sistema ali de. de... Não é todo mundo, não vamos generalizar. Não, é. claro. Mas diz que existe. É, mas falar assim, ah, não, não existe. existe. Eu só... Não, não. Exi existe. E, e, e o pior é... Quando o pergunta pra é... aí jogador que tá comentando, fala assim, eu nunca vi nenhum grupo derrubar. É eu nunca vi nenhum grupo derrubar, treinador. Não. Você quer ver um... Agora, pode existir, não sei. Eu nunca vi. É sempre assim, é sempre né, sempre assim. cara? É. Você quer ver um... <laughs> É um isso. cara que tem um é. excelente gerenciamento é. de grupo, Dorival Júnior é. é fantástico, além de ser um cara muito bem preparado como treinador é uma coisa não diminui a outra não né? a gente, não que... é o paizão, mas, né mas é. esse gerenciamento é, é, é tem que rolar, pô, ele chegou né? no Flamengo ele mudou a cara do Flamengo é. uma semana cheio de cobra criada foi é, Oi. é uma verdade é um campeão libertadores Brasil Victor. Era o Vitor que tava lá na né? escola. É, né? pegou o Paulo que Souza. Que também era caótico lá dentro. É lá. O né? Felipe falou pra gente aqui. É, é. Felipe Luiz. Ele tinha é. um negócio que o o jogador de se relacionar com o roupeiro, pô. É. Aí vai de cada um, né? Questão? É. Mas o gerenciamento do Dorival, pô, acendeu o Flamengo. Deu tudo, Lógico. pô. É. Né? Ele fez mudança tática, botou Gabigol para jogar com o Pedro, é. que ninguém botou. É. E então, é a essa qualidade dele como treinador. E conseguiu gerenciamento, um ambiente, um ambiente saudável. saudável. Ele começou a botar quem não tava sendo relacionado para jogar. Tinha um time do Até o Pedro um time não, não tava, tinha hora que não era nem relacionado. É. Que via tá pistola e aí e ficou aí... feliz. Pô, não, todo <laughs> mundo, jogando, mas todo mundo tem que se sentir importante. É isso. Isso é, isso é um desafio um técnico, Você tem né? 30 jogadores e os jogadores têm que se sentir úteis. É. De alguma forma, você é, tem que. Tem o um jogo. É, depois do jogo oficial, no dia seguinte, a gente geralmente. Eu sempre faço um jogo, treino de reservas, né? E sempre enaltecendo pra dar a chance. Isso aí eu acho é. legal. Não, e pra gente falar a real, aqui em off, nego já falou, porra, Fula não dava, mano. É. O jogador falando, é, ah, Fula não dava. Eu, eu vou contar isso. Um... Existe, eu, eu tenho isso como filosofia também de trabalho. É... Quem, quem faz o nível do time, quem faz o nível do time são os reservas. Preste atenção no que eu vou falar. Se você tem o um reserva acomodado, o que acontece com o titular? Ele acomoda se acomoda. Uhum. Ele acomoda, o que acontece? Baixa aqui, baixa a primeira linha. Agora o, o reserva está sempre entrando e tá beliscando. E está sempre buscando. O que, que que acontece? O, time, o, o, titular, o titular fica ligado, tá ligado né? e tá sempre subindo, cara. É. Ele não ele não dá, dá mole, pra relaxar. ele não dá mole porque ele sabe que ele vai sair. É. Aquela clássica de levar o terceiro cartão porque tem um churrasquinho no céu. É. Não né? o terceiro cartão porque tá isso também, suave. Isso também não existe. Não existe. Mas... <laughs> Aniversário dia filhado, não de filhado. vai jogar. vai jogar no é... futebol que a galera não, não, não Isso aí, levar o terceiro cartão e ficar fora do outro. Isso. Não, não. Isso dizem aí. Né? Dizem. Dizem aí, é. mas eu já ouvi, mas... Nunca participei de jogo. Um grupo que foi de né? Tem, tem. de de tudo. Como é. é que você... Você tem entende um, um no jogador... Aqui. Não vou lembrar quem foi... Aí ah, que, que já falou assim, se eu perceber Você tem que entrar no jogo já ligado nisso também. Lendo noticiário para saber quem tá quem, quem não tá, tá pendurado, quem... não sei o quê, porque o cara vai querer levar o cartão, eu não vou dar o cartão. Se eu perceber que era uma... Miguelada? Isso. <laughs> Do nada garra é. a bola. aí, não, aí vira bola. um ciclo, é. né? É. Eu, eu teve um jogo que eu lá no Sudão, eu eu tinha um, meu time em primeiro lugar disparado, tal e eu tinha quatro jogadores pendurados, e depois desse jogo eu ia jogar um clássico. Falei, vamos todo mundo tomar o, o terceiro amarelo. Tem isso também, Aí, amarelo eu, tático. Aos, é. aos 43 do segundo tempo, falei, bota a bola e não chuta. Aí veio o primeiro. Aí o juiz mandou bater. Ele, não, não, não batia, ameaçava e não batia. Aí o juiz vem, amarelo. Ele saía da bola, veio o segundo. <laughs> Foram cinco. Amarelou os cinco. O juiz acabou o jogo ali. É. <laughs> falei, você é palhaçado demais. <laughs> Aê, bravo. Queria ah. assim, zerar os carros. Vai é logo aqui. Né? <laughs> ah. ó, deixa eu mandar um abraço aqui pro Luan Alves. Tá mandando aqui, ó, a entrevista ao podcast do Benja, do Fábio Santos, que se aposentou no ano passado no Corinthians. Disse que, na opinião dele, o Luxemburgo foi em alguns momentos o guardiola do futebol brasileiro. Ué? É. Bora bom. pra vida, mandou aqui, ó. Boa tarde. Por ciúcula, Rio de Janeiro, lhe manda um grande abraço, Heron. Sim, ciúncula. Sim. É eu de, de por por Ciúncula. Você morei em Porciúncula, morou em Porcíncula. Morei em Porciúncle, há muitos 12 anos. Pô, legal. Tem é, muitos amigos lá, muita, muita gente boa lá. Talvez ah, interior do Rio, mas. Interior do demais. Rio, lá perto da Tombence, né? É a divisa. Isso, com, com Tomas de Carangola. Ah, é? de Carangola, é divisa. É. Cinco minutos de uma cidade para outra, oh. bem próximo. Isso aí, é porque tem ali, tem a divisa. Além de para, para Minas Gerais, hum? é uma cidade é. que fica ali, do lado do Rio, do outro lado do ah, Rio. é. A mulher depois você é. pega ali, a é Minas, né? Isso. Aí você entra ali, Eugenópolis, Antônio Prado de Minas, que é a divisa isso. com Porciúnculo. É. E do outro lado é Tomas de Carangola. É isso aí. Ali que eu conheço. Minas. é Exatamente, fica ali. Agora <laughs> o, o Lu Alves também mandou os melhores técnicos gestores de grupo, Dorival Júnior o Renato Gaúcho e Tite Tite também tem essa qualidade também. perfeitamente é. como o César Sampaio que está ali ele, ele é tão bom de grupo que ele inclui todo ele mundo vai, ele, é, é. o Deus pode falar melhor com as bolas paradas trouxe hoje o Kleber né? O Renato, o Renato. É, já vieram aqui. O Renato também é um, é um cara que a gente tem que enaltecer, né? Ele faz o é. ambiente. Ele faz o ambiente ficar leve, ficar gostoso. E ele desafia, né? E o jogador adora ser desafiado. É. E o Renato foi um, também um dos grandes jogadores do Brasil. Por que é, já é um dos cara. últimos que faz assim, pô? Já viu o último treino dele de cruzamento agora? Ele se é, coloca. Eu soube, eu soube. É, ele, pum, o cara ele acertava de jeito bola, nenhum, oh, vai lá que a bola vai cair ele. É. Não, não se mexe não, ah, se mexe. Fica parado, não se mexe não. É. Senão me complica. É. Você acha que a, a mídia, a mídia é, encara isso de uma forma pejorativa? Porque todos esses gestores, até o Tite, em alguns momentos, quando a mídia vai analisar Sempre esse lado do... É tratado como um lado... É, paizão, não sei o quê. Desmerecendo, né? Quando, quando vai quando falar que... gestão de grupo. É. E eu é. acho que você falou isso aqui no programa já há um tempo. E, na verdade, é uma valência das melhores. Das melhores. Das claro. mais importantes. Claro. É. se então, você perde de dúvida. dúvida. Você pode ser um gênio claro, tático. Você não claro. tem o um grupo na mão. Se o grupo tá desmotivado, é. não, tá, não tá te ouvindo, não adianta. Exato. Você vai vai, vai dar murro em ponta de faca, entendeu? É. O São Paulo é um cara que, eu diferente de muita gente, acho que, taticamente, ele já fez aí trabalhos que mostraram que ele, ele tem ali ideias que, agora, me parece, é. nesse, nesse último trabalho dele, foi vou... gritante, que o um trabalho de gestão de rubro é horroroso. Eu lembrei agora uma situação engraçada que eu vou contar. O eu, eu, Vanderlei eu jogando contra o outro. Sim. Ele treina duas situações. Uma que ele ganha, uma que ele perde, né? Vamos fazer a justiça, né? <laughs> claro que eu não quero me colocar no nível de Vanderlei, que ele tá num nível muito maior. Tudo que ele fez pelo futebol. Mas um dia fomos jogar. Aí eu já era técnico do Bragantino 98, no brasileirão. Ah, maneiro. Eu já era minha segunda passagem pelo Bragantino. E no Corinthians. F... E ele no Corinthians. Vinha de 13 jogos invictos lá em Bragança Paulista. Uhum. E eu saí, que era sentido. um jogo, né? E tem uma motivação minha todo especial de querer ganhar esse jogo, né? Claro, porra! porra. Ainda vai rolar a reserva é, coisa, claro, é. claro, claro. E o que, que o Vanderlei fez? Ele pega e troca o número de todo mundo. E ele bota o rincão a <laughs> camisa 9. Isso aí é ótimo. <laughs> Essa aí é ótimo. 98. 98, pode ver. E aí e começa o jogo. Cara, o Corinthians é uma máquina. Muito é. bom. E, mas a gente tinha um time bom também um time bem organizado. Tal, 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 tal. Aí vem o intervalo 0 a 0 aquele jogo tenso, aí começa o segundo tempo, aí a gente faz um a 0 cara, foi mais ou menos isso, e ele nervoso, ele foi, Melo, pro, pro Melo, né, o preparador é. físico, Melo, bota o Mirandinha, não, tira o Mirandinha, só que na cabeça do Mirandinha, na cabeça do, do Melo, é, do Mel. o Mirandinha era o nove, não era o nove, era o rincão, porque ele trocou. Ele trocou também. os números. <laughs> Tira o mirandinho, Melo, pau. Nove. Nove. E faz a troca, eu não lembro quem entra, e sai o rincão. Quando saiu, não, não é esse. Vamos trocar. Ei, hey, não pode trocar, não, já saiu. Já saiu. No... <laughs> Ele ficou bravo, ficou puto comigo. A <laughs> confundiu, confundiu na comissão dele, tu. Confundiu mesmo. Eita, caramba, caramba. Essa foi engraçada demais, cara. Ele ficou muito puto comigo naquele jogo, né? E uma outra agora, eu era técnico do Curitiba, o Alex jogava comigo, eu tinha posto o Alex de titular. Que ano isso? Alex começando? Começando. É. Garoto novo, inclu é, inclusive eu falei pro Vanderlei sobre ele depois que ele foi pro Palmeiras. Ah. Então, nós éramos muito amigos. Batata, indiquei pro Vanderlei. Ah, Batata, fera, no Ituano, esse Ituano em 98, Batata uhum. jogava. É. E eu indiquei, o Vanderlei levou pro Corinthians, foi um baita de um. Batata e melhor melhores do Brasil, é. muitos anos. Aí, no, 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 eu no Coxa. E ele no Palmeiras, lá no Palestra Itália. Tô com o Alex, superativo. Mas Porra. o time dos caras. É. Não, você tá de brincadeira, né? Cafu, Djalminha... Que eu me lembre assim... Não, o time 96? Foi por Pode aí, ser. 96. A gente tinha Rivaldo. Rivaldo. E é. eu tinha o Alberto, que tinha jogado com ele no Bragantino e tinha jogado comigo depois. Mas meu time é arrumadinho, né? E o Alex ali... Ele tá. surgindo. Zambiasi Gralac... Lá, que... Sim, pá, pá. depois de uma história muito engraçada também sobre isso aí aí cara primeira bola, o Cafu vem entrando assim, o Alberto dá um carrinho, chapa, ele. não, primeira jogada o Djalminha vem com a bola, a bola fugiu, o meu zagueiro, meu lateral direito pega a bola, era um zagueiro que é de lateral direito, e dá uma caneta no Djalma hum. deu a caneta o Djalma Calma, meteu um tapa, tapa, mas um tapa está lá. meu zagueiro cai. Vem ele correndo o árbitro, amarelo. Pô, aquilo não era uma agressão, era é, vermelho. É, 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 é. vermelho. <laughs> Logo em seguida, 15 minutos de jogo, o, o, o Cafu vem por dentro, fechando, driblando. O Alberto travou ele, ele chutou na bola, Vediou. travou. Vermelho pro Alberto, que era Porra. o cérebro do meu time. Resumindo, primeiro tempo 4x0 pro Palmeiras. Caraca! Aí eu só rezava, né? No segundo tempo. É. Tá, tá bom, senhor. 4x0 tá bom. É. Tá bom. É. Palmeiras sem gol. Traves, né? Chutando, e meu goleiro defendendo. Pô, acabou 4x0, cara. Que sufoco, velho. Que cara, mas primeiro o time que o Palmeiras tinha o Palmeiras parmalat aí é absurdo. Era muito bom. É, e segundo, pô, aí você perde um jogador. E a arbitragem. No primeiro hein? tempo. Pesou. É, eu achei que foram das perdas da medida ali. É, no, no, já já ali. Acho que me é. tinha fábio, ah, Conceição. Mas, mas, <laughs> aí você começa a rezar, né? Depois Boa. de quatro, você começa a rezar. Fala, tá bom, gente. Vamos ficar aqui atrás. Não tenta ir lá. No Brasil, assim, o trabalho que você tem mais orgulho seu, qual é? Eu fiz alguns bons trabalhos. Esse, esse do Curitiba foi um bom trabalho. Eu não fui campeão. <laughs> foi um trabalho assim. Eu chegamos na final. Uma larga, ganhamos do Curitiba de 4 a 0 O Atlético. Do, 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 do ganhamos do Paraná. Paraná Clube. Na semana seguinte nós decidimos, o Ricardinho jogava no Paraná Clube. Caraca. E, mas, e nós perdemos o título por 1 é. a 0 o Antônio. João Antônio, o, o, o lateral direito, foi expulso do meu time. Era o título que estava na mão, mas perdido. Ali com ela que estava na mão. O título era nosso. E eu, eu, perdi, eu perdi o Alberto uma semana anterior, no, no, jogando contra o Atlético, o Atletiba. O Paulo Rink deu uma entrada violentíssima no Alberto, o tornozelo dele ficou uma bola. E, nós, e eu perdi se Nós perdemos o título por isso aí. E o Juventude, que foi campeão brasileiro, é, né? É. Na Parmalat, Galeano, é. Dorival Júnior. Que as é, é. Jogador, é, jogando, é meu jogador, jogado. o jogador. O é. Era meu capitão, né? O da, qual o, daí? O, o daí? daí? o Daí, que patriarca que jogou seleção. Ah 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 jogou. Sim, sim. O daí. O daí. É. Jogou... Como é que era o Dorival jogando? Era clássico, né? Um cara tinha um ótimo passe. É aquele jogador que a bola chega nele e dá sequência. Ele não hein? faz é. força pra jogar. Ei, Dorival, te enchendo a bola aqui, hein, <laughs> Líder. Líder do grupo, é. né? Mas é. era jogador de um time grande, assim. Sim, sim. Muita qualidade. O, time, é. o Galeano era o que Júnior. dava a porrada, né? É, o Galeano... Era o Galeano e o Laurinho. Um de cada lado. Fazia uhum. um losanglo. E o Dorival que dava, dava a sequência, Aí né? Ainda sabia jogar o Dorival. O Laurinho também jogava muito, né? É. Não sei se vocês lembram do Laurinho. Era um jogador gaúcho. Uhum. O Paulo Sérgio era meu lateral esquerdo. O Paulo Sérgio que foi até ponto esquerda do Palmeiras também. Uhum. Paulo Sérgio, um gaúcho de Passfundo. Fundo não, de Pelotas. Pelotas. Mário Maguila. Mauricinho, que jogou no Flamengo, um pontinha rápido. Uhum. Que era, diz que ele andava com o Romário, sabe? Uhum. É ah, uhum. sei, Foi do sei, Guarani, de Campinas. Uhum. Rápido. Uhum. Muito veloz mesmo. E o Mário Fortileiro do Brasileiro junto sobrevante. do Baltazar. Naquela época você subiu um dois. Uhum. Nós fomos campeões e o Goiás foi o é. vice. -campeão. Eu vi outro de um gol do Dorival de falta, se Sim. não me engano, né? É, eu Acho na... que era Araraquara, né? Jogava na. Marília, se não me engano. É. Ele é. falou do o Luciano Vale narrando assim. Júnior! É. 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 Gol do Max! A gente é. chamava é. de Júnior. Ninguém chamava é. de Júnior. Dorival é. Júnior. É, Dorival virou Júnior. Dorival é. era Júnior. É. Mas era bom jogador. Bom. Bom jogador, bom é. jogador. Ah, já deu esporro no Dorivão? Ele não? dava. <laughs> Pô, aí você me quebra, <laughs> né? Durivão era, o, Ué, era que... o ajudante em campo do técnico. Ele é, mas não, naquela época mas ele não era, era muito Durivão, chegado nessa tua. parte tática, é. não. Não. Ele, mas ele, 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 ele regulava o jogo. esse jogo tava muito quente, precisava, precisava esfriar, ele esfriava. Ah, ele era o um termômetro do time ele Se precisasse ali. acelerar, ele acelerava. É. Ele fazia o time jogar, uhum. entendeu? Era era muito consciente. É. Às vezes uma vez até uma assim vem as coisas acontecendo, né? O Odaí deu um passe errado que era para ele, mas deu passou. Ele, Odaí, Daí tu passou que fantasminha, O Daí? Tem um fantasma ali que você passou porque não tem ninguém ali, Odaí? <laughs> mas é gostoso. <laughs> Nós temos um grupo aqui. É igual <laughs> o Quinteiros, com Quimpiros, Juventude, o tal Dorival, tá uhum. todo mundo, tá todo mundo, né? E é muito, é muito engraçada a resenha, com muita particularidade. É. O Sandro Brum jogava também uh -huh. né? nesse time, o zagueiro, né? Sim, sim. E... Cara, mas é muito legal isso, porque. Assim, é legal, né? Futebol ele dá voltas, né? Sim. Aí daqui a pouco você tá. Hoje oh! o Júnior é o Tem seleção. Ô, Júnior, marca! Porra! Marca aí, direito, é. e tal, aí o Júnior é tem seleção cara é. é. Caraca! Eu então, é, o Cuca também, o Cuca, em 95. Uh -huh. No Juventude. No Juventude. Juventude. Perdemos um título para o Grêmio também que não podia perder. É... falando aqui, ó. Voando. Carlos Eduardo, esse Juventude 94, 95 foi lendário. Foi, lendário lembrando. A gente passava por cima mesmo. Não tinha é, com o investimento da, da Mas a gente tinha né? um, um Carlos na chuteira que era o Grêmio, né? O Grêmio é. do Filipão era maravilhoso. Pô. Tanto é que em 94 nós ganhamos o prêmio de melhor treinador, eu e o, e o Filipão. Foi dividido o troféu. Foram Caramba, dois troféus. do gauchão, ó. Do gauchão. E eu, eu, por ter sido campeão brasileiro, da B, ele por ter sido campeão gaúcho, né? Eu não sei se ele foi brasileiro, né? Porque o campeão brasileiro da é Série B com Juventude é um, pô... pô sim, sim, foi o primeiro né? título do Juventude, né? Então... Ali. E, assim, pra um carioca, eu me senti muito envaidecido. Claro. Né? No Rio Grande do Sul, eu tinha 36 anos. Cara. Era um garoto, pô. E o campeão do gaúcho é é, é né? E teve aquele... O interminável gauchão que o peronge botou a A e a B, que o Grêmio jogou três vezes no mesmo dia, lembra disso? É. Isso foi em 95. É. Nós jogamos também duas é. vezes um dia, duas vezes, eu tinha dois times pra jogar. É. Mas uma coisa engraçada também, aí era difícil de ganhar o Grêmio. O Internacional a gente conseguia manter uma regularidade. Uma vez nós metemos cinco no Internacional. Uh -huh. Mas o Grêmio era encruado, né? E o Danley uma vez deu uma entrevista. Ah, nós já pegamos o leite, agora vamos pegar o leitinho, que ele tinha jogando com é. Palmeiras. <laughs> Ia jogar com a gente, cara. É, o Palmeiras que... era um rival, né? É, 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 Pabalate, né? <laughs> era um 25. Aí, é. né? Era 95. Aí, o Cuca tá no banco. O Cuca. Aí ele veio com uma chuteira. Ele Cuca é engraçado demais também, gente. Veio é, nessa é, época, é super Engraçado, pior. engraçado. Engraçado demais, ao é extremo. Aí ele veio com uma chuteira tango, antiga, que ele usou e encostou com um cadarço branco, a chuteira preta com um cadarço branco. Ele virou para mim no banco, ó. Do meu lado, cara. Cuca, essas essa histórias não saem da, da, da cabeça da gente, né? E falou assim, ó. Se você me botar, eu vou fazer a vitória, o gol da vitória hoje. Eu olhei para ele com aquela chuteira, eu falei, mas com essa, essa chuteira aqui, nunca falhou. O <laughs> que, que aconteceu? Os <laughs> 15 do segundo tempo. Vai fazer o gol? Me bota pra tu ver. Eu também era muito engraçado, eu tinha um relacionamento é. bom com os jogadores. Assim. Estimulava também é, essa é. Eu sempre levei o, o meu relacionamento com os meus atletas brincando, rindo. Então vai lá, tá me devendo gol, hein? Quem fez o gol? Ele. Cuca, 1x0 a, a gente. Caraca. 1x0 gol do Cuca. Matamos surrada. Porra. De cara, matamos. Dama, lei, matamos os caras todos lá. Contra Grêmio, é. É do Grêmio lá. Porra, que felicidade, cara. Que foi o cara é difícil, o Grêmio era é. muito é, eu, claro. nessa época aí, campeão da Libertadores, 95. Eh, é, é, o time é o Campeão demais. Brasileiro, 96. 96 é. <coughs> lembra do Filipão, né? É isso aí. Ah, é. Agora, vamos falar sobre essa, essa sua trajetória fora do Brasil também, que é interessantíssima, né? Primeiro falando assim, você estava agora há pouco tempo na Tanzânia, cara. É, estava num time chamado seguida Mas antes, assim, fala... Alguns países que você passou como treinador. Bom, primeiro, duas guerras, né? Duas guerras. Eu estava na Líbia quando teve aquela Evolução. Primavera árabe. árabe. E fiquei preso, saí de navio. É uma história. Vou falar de cada uma, né? Caramba. E agora, em 2022, eu estava no Sudão. Sudão. E começou a guerra lá. Os jatos passando na, na, na janela da, do meu apartamento onde eu morava lá, cara. Caramba! Aí eu já sou o senhor guerra, né? Do futebol, né, cara? <laughs> Porque não é fácil, não, velho. Já tá cascudo, é, é, lá, mas, ó. Você treinou agora, né? Foi brabo. Tanzânia. Tanzânia Sudão, Líbia Ah, eu trabalhei no Paraguai. Primeiro, a primeira saída minha foi pro Rilau da Arábia Saudita. O do Jorge Jesus, né? Jorge Jesus. Pois há 30 anos atrás. Caraca! 20, 20. O Rilão né? nunca foi pobre, mas também. Não, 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 é... não era como hoje. Mas não, tem, não tinha era esse investimento. Né? Eu fui técnico de Timau, Itunayan, Sam Jaber. Esses jogadores estão jogando na seleção da Arábia ah, Saudita. Né? É. O Rilão geralmente Af... ele é uma base. É, Northum que era um garoto, isso... eu lancei Quando ele. Quando que você foi treinando lá? 90. E... 86, por aí. Ah, 86. Não, cara. não, não peraí. Cara, só olhando é. aqui. <laughs> Senão. Não... Tem muita, é muito, muita coisa, né, eu cara? Tem tenho aqui, é. Ó. Porque assim, o... eu lembro do jogador que fez o gol mais bonito na Copa do Mundo de 94, que era da Arábia Saudita, lembra? Sim. E teve uma história depois que ele. O nome dele que eu não vou ter, mas eu tô ligado. Ele fez aquele gol foi de foi mundo bonito. foi ele, ele, punido cara. lá pelo regime, que ele roubou a parada depois. Sabia disso? Foi o Sam Jaber não? Esse gol. jogador? Não sei, cara. O jogador falava português, inclusive, o Sam. Ah. Ele era casado com uma, <coughs> com uma brasileira. Deixa eu ver aqui, ó. O mais bonito de 94. Mas isso aí, pô, você na Arábia Saudita em final dos anos 80, né? Início dos é, 90. 90, ali... 90 e pouco, velho. 90 e pouco. Como é que era lá? Era. <laughs> tive... Peraí, estudou vendo aqui o ah. que ano que eu tive lá, cara. 97. Foi. Ah. 97. Foi vice-campeão. 97. Ah, 97. Tá, então, beleza. Perdemos nos pênaltis lá no África do Miate, Abdallah Jamal perdeu pênaltis. Nós perdemos para Etihades. Uhum. Mas o no AF depois foi, foi o capitão da seleção da Arábia há muitos anos. Na época ele era um garoto, tava lançando ele, né? Al, ou a Irã Foi o cara que fez o gol mais bonito da Copa de 94. A Irã? ao ou, ou A, a Irã. Irã? Não, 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 não peguei. Tá. não peguei. Mas foi... então, trabalhei na, no Hilal da Arábia Saudita. Depois pro Guarani do Paraguai. Foi a segunda experiência fora. Né? Então vamos lá, Arábia Saudita, Paraguai. Paraguai, Guarani. Eu Depois fui pro Sudão. 2005, fiquei até 2008. De lá eu fui pra, pro Egito. Egito? É, fiquei em 2009. 2010 saí, não, não quis continuar. Foi legal muito boa campanha lá. Uhum. Tanto no Sudão quanto no Egito. Peguei aquele Manuel José. Uhum. A base da seleção é o Arli uhum. Um ano antes, né? Um ano antes de eu chegar lá. Eu estava no Sudão. Nós ganhamos o Arle de 3 a 0, ficamos em terceiro lugar na Champions League da África com uh -huh. uma equipe sudanesa. Foi um orgulho nacional muito grande. É. Porque nunca, agora mesmo, saiu na fase de grupo. Uh -huh. é, entendeu? Então nós, nós fizemos uma, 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 uma coisa legal. Uh -huh. Aí no ano seguinte eu vou para o é, é? que é, dizem que uh -huh. é, a, é o time que toca mais a bola, dizem que é a escola brasileira de futebol, ah. uniforme igual da seleção brasileira, no Egito. no Egito, camisa amarela, short azul e meia branca. Ah, legal. Então um ano antes, o Arley ganhou, o 10 anos seguidos campeão. Vai vendo o panorama. Um ano antes, 17 pontos atrás do Ismailia, que era o segundo colocado. Ups. Ups. Aí eu chego. Eu já chego com o Arley sete 7 pontos na frente. Eu chego ah. já com três, quatro rodadas, assumo o time. Perdi o primeiro jogo. Escarar que... vai voltar pro Sudão, tu vai passar aqui um mês. Aham. <laughs> terminamos com o mesmo número de pontos do que o Arley. Ganhamos do Arley no Cairo. E... Assim, ó. O Arley, naquele momento, é o todo poderoso do, do, do mundo africano. É o todo poderoso time. Uhum. Ninguém... O Arley é fortíssimo. É a base da seleção. Oito, nove jogadores é, da seleção. pro Mundial agora. O Fluminense se enfrentou. É, foi o Arley. O, o Arley é egípcio. É, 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 é. é. Entendeu? E assim, o último jogo... Pontos corridos, a gente tinha um jogo fácil, o Arle tinha um jogo difícil contra o Haraj Hadoud. Fizemos 2 a 0 aqui, o Haraj Hadoud 1x0 lá, no uhum. Arli. Nós éramos campeões, seríamos campeões. E naquela época não tinha VAR. O acréscimo era um minuto, sim. dois minutos, no uhum. máximo. Fizemos o segundo tempo 3x0. E na torcida gritando: é campeão, é campeão, é campeão. O Arle empata lá. A Botrica, que foi capitão da seleção é. do Egito há muito tempo. A Botrica, Mohamed Isso. Cara, nove minutos e o juiz não acabava. O empate a gente era campeão. Uhum. Então, nove, de acréscimo. nove de acréscimo, sem uhum. vácuo sem nada. <laughs> nove. Foi um escândalo isso aí. Foi um escândalo. O cara deu dez cornes seguido pro Arley uhum. até que saiu o gol, puxando camisa, empurrando. Aí fomos fazer um jogo extra. Mas eu sabia da força do Arley eu sabia, e eu falei pro meu presidente que isso ia acontecer. Porque ele podia ter pedido um árbitro internacional pro último jogo. Uhum. Ele podia fazer isso pro jogo de, de lá, pagava 15 mil dólares, viu um árbitro da Alemanha não ia ter conversa. É. Um árbitro inglês E pitar é. o jogo. É. apitar o jogo. É. Isso aí. Ali nós perdemos o título. Aí uhum. fomos pro fomos pro jogo extra em Alexandria. Ah, agora é um árbitro é, europeu. Eu falei, ó, cuidado. Depois, nos frigir dos ovos, uhum. um árbitro da segunda divisão da Espanha. Ah. E o Arley foi campeão mais uma vez. Por esse motivo eu decidi sair do Ismaelia. Ah. Eu fiquei enfurecido que o titular era nosso. É. Eu tinha mais um ano de contrato, resolvi não ficar. Então, vamos lá: Egito, Saí. Tanzânia, Sudão, de Arábia. Depois de eu sair, terminamos igual, né? O número de ah. pontos? No ano seguinte, 15 pontos, Arley pro segundo colocado. Pô, então, vocês chegaram pro. Eu, o igual, é... né? É, é. Mesmo, foi legal. Agora, falando sobre isso, você falou, seu, o senhor Guerra, né? O, como é que Sim. é? Homem-guerra. <laughs> Pelo lado de é, né, acompanhar, Não é que ele faz a guerra. Não, foi. ele não vai pro front. É, né? mas os caras então, Presenciou algumas, né? É, é, a, a é. primeira na Líbia. Muito tiro. Muito tiro. Uma, Muita então, gritaria Mas o Cadáver noite. foi deposto, né? Daí, né? Foi. foi. Primavera árabe, foi. Uma começou uma morre, começou, né? começou na Tunísia. Não Sabe como a história começou? Hum. Dessa primavera árabe. Sabe como isso começou? Um cara vendendo reloginho numa banquinha assim, botou um caixote e o árabe ele tem uma tem uma coisa de de honra muito forte não que a gente não tenha mas a ofensa é uma ofensa mesmo uhum. tanto é que ofensa de árabe o árabe não pode tocar no outro árabe porque é pena de morte se um árabe matar outro é pena de morte é né é. a coisa é muito séria Entendeu? Você não pode agredir uma pessoa como acontece por aqui. Então, veio a polícia, pelo que eu soube, bateu no cara, tomou o reloginho dele, o cara foi para sempre frente do congresso, taca álcool nele, gasolina e taca fogo nele. Aí nesse dia Tem começou Tem essa cena, é verdade. A, a população se revoltou, começou ali, a era uma era de ditadura, uh -huh. né? Sim, Sim. É. Aí ali foi exemplo veio para o Marrocos e vem, eu tô na Líbia, né? Tô eu, Paquetá tava lá na seleção, Sim. eu tô é. no Arli Trípoli, né? Que é o time de maior torcida lá. E eu tô vendo. E o cadastro era muito forte, ele tinha uma força política muito forte. Aí é. se espalhou ele pelo norte da África. Né? Aí Argélia, Pulou, Egito. A, Líbia, a Líbia, Argélia, né? aí foi pro Egito. Aí eu perguntei o tio Rami, que era o meu, meu presidente. Revoltas Faleu. da população. Sim, da população. Populares, O exemplo foi lá na Tunísia. Isso. Aí eu falei pro tio Rami. Falei, tio Rami, isso aqui vai chegar aqui, cara. Eu vou tirar minha família aqui. Aqui não. Aqui não tem como. Que é o Gaddafi. Aqui é o Gaddafi. Deus. E, realmente, ele tava Mas, cercado né? tudo. O, governava não o tinha país há 40 anos. É, não tinha lógico, não como. O exército dele e morrendo muita gente. Até que um dia eu resolvo tirar a minha família. Tava lá minha esposa e minha filha. Eu não tinha ainda o filho caçula que eu tenho, Ricardinho e eu falo para ela você vai no avião o avião parado da Itália que eu vou amanhã eu, eu tinha um tradutor o Emílio que era filho de brasileira com com o Egípcio, e eu vou amanhã com eu tinha medo de deixar o Emílio para trás a minha comissão técnica toda saiu hum. aí eu falei eu vou ah já tava no momento de tensão de sair desse. tensão grande vamos sair só que eu falei, eu não vou sair. Eu vou sair com o Emílio amanhã. Fui lá, comprei o passagem pro Cairo. Eu não vou deixar o Emílio aqui. Emílio é a esposa. Você mandou a sua família? Mandei a, mi foi a minha esposa e a minha filha. Paquetá foi nesse voo a comissão técnica do Paquetá, eu, Vésio, todo mundo. Meu, minha comissão técnica, só o preparador Físico trabalhava comigo, rodou falou: não, eu vou ficar contigo. Aí eu fiquei. O avião partiu. O que, que aconteceu de madrugada? O quê? A revolução estourou. Destruíram história. o aeroporto, bombardeado. Falei, agora ficou legal. Cara, não é possível isso. Não é possível sim. Não tinha mais aeroporto. Em agora pra sair. Eu, eu tá. Tô... Quando a revolução começou, você já ouvia tiro na. Muito, muito tiro. Em tiros. Trípoli, na capital. Em Trípoli. Já. Muito Estava tiro. Estava assim no hotel e. assim. Durante o dia, tudo normal. A partir de 8 horas da noite, quem saísse na rua ia ser alvejado. Talvez. O exército passava... O rodo. Tinha passado do rodo. E o Gaddafi já tinha morrido. E não, era ele que estava ordenando. Era ele que estava é. ordenando. É. Que ninguém podia sair. Toque de recolher a partir Onde de recolher. 8 da noite. E muita gente saía. A gente ouvia muito grito. Muita gente morrendo e vinha. Durante o dia, você podia sair, ah, No tem. dia seguinte, você ia no mercado. Sim. Lá o Mas os é caminhões... Era toque de recolher. Oito da noite, 8 Toque rua. de recolher. Quem estivesse que na rua sabia que ia ser é revoltado, Vai morrer. Entendeu? E foi assim um tempo. Eu fiquei lá uns 15 dias. Até que um sair. dia o, o. Até que esse dia do avião. Foi o um avião. Foi o um avião. Bombardearam o aeroporto. O aeroporto. Acabou o aeroporto. Não Legal. tem mais aeroporto. Isso, não tem mais. Aí o não uma tem voo Fui Foi pelo mar. É, é. Aí Também a Odebrecht. A assim, Odebrecht né? tinha 3 mil funcionários lá, ah. paquistaneses, indianos, e que tinha que tirar. E aí o. O cara da o embaixador. Me procurou, me ligou, fui na embaixada falou: Ó, oh, você vai sair oh. nesse navio de qualquer maneira. Você não vai ficar. Eu e Rodolfo saímos nesse, nesse navio para Malta. Aí Malta, o embaixador, tava me esperando. Ah. E de lá eu fui para Madrid, vim pro Rio de Janeiro. E o Emílio, que tava no navio também com a esposa, foi pro Cairo. Não, eu então fui... vamos lá. Ah, Mas esse, esse caminho até o navio, como é que foi? Assim, voltado? É o quê? Carro? É carro, era lá, embaixado. Perto. Não, assim, durante o dia era tranquilo. Você andava pelas ruas, todo mundo andava. Oito da noite, era é, toque bicho. de recolher. Quem estivesse na rua, é que o tiro comia. Aí eu morava numa casa, até o filho do cadastro morava nesse condomínio, em Paquetá também, pô, cada janela de 3 metros, assim, de vidro. Eu tiro comendo. Eu falei, ah, esse vidro não, não, não vai dar certo pra mim, não. <risos> eu <risos> sozinho da casa. Cara... Aí eu fui pra casa do Emílio, desse tradutor. O Emílio, que era parede para tudo que é lado, né? Eu falei, pelo menos aqui tiro. Parede. Aí fiquei lá, dei algumas Mano, entrevistas pro Brasil, né? Cara, que loucura! Doideira, doideira. Chegou a primeira. ficar uma, 15 15 dias, muito, muito medo, assim, dias. ou não? Cara, assim, eu, eu era técnico da maior torcida do, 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 do país, né? Técnico né? do Flamengo, do Corinthians, uhum. assim. Era muito conhecido. Lancei cinco meninos lá que foram arrebentaram foram até pra seleção depois. Você não tinha. Se eu te matar no Não, não, não. Eu só não. Se morresse, eu fosse pra rua à noite. É. Então eu ficava na minha, mas tinha medo que invadissem ali o condomínio. O condomínio, é. Aí eu fui pra casa do. do. do, do Rodolfo. Do, do. Não, do Rodolfo. É porque não, é o filho do garrafe morava no seu condomínio. Morava. Então... Falei, ah, não vou não. Tava em entrevista pra, pra rádios é, brasileiras, né? E ah. emissoras. Em sim, sim. Te perguntasse lá, Eron, você a é favor tinha... aí do movimento? Eu, não. Procadá. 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 É. Porra. E aí você meteu o pé pro porto. Fui pra, pra ilha de Malta. Ah, de, de barco ali. De navio, junto Al... do caras de Odebrecht. E fui numa cadinha. Ai, fui... De lá eu saí. Agora foi, você se eu me senti pra... mais desconfortável agora no Sudão. Aí. É. Não, é porque essa foi a primeira guerra. Essa é a primeira. Segunda guerra. Aí depois, guerra Civil. Quando, eu, quando eu saí de lá do, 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 de Trípoli, é que veio a. Viera matar o cadastro. Mas houve a intervenção dos Estados Unidos, porque o Gaddafi tinha o total controle com o exército dele se não é intervenção ele não do tinha America, que entrar, de né? fora do ele não ia cair ele não ia cair lá é, ele já era um dos inimigos e, dos é, Estados Unidos é, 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 aí, aí, mais aí enfim aí tem toda a questão que eu que Boa a gente não sabe da... né é, agora ele já morou para o um esqueleto do Rimendo é. e, é. e, e, e três quatro dias antes de começar realmente a revolta ele chamou a torcida do Arle Trípoli e deu uma sede monstruosa gigantesca a ele chamou eu e o time do Arle Trípoli e fizeram um negócio, toda prova de bala para ele ficar dentro. Não podia ninguém levar celular, milhares Caramba. de pessoas. E eu assim, eu falei, ah, meu Deus, vocês tacaram uma bomba e eu sentado aqui. <laughs> Você chegou a, a conhecer a, ele assim? Conheci? Apertei a mão dele. Caraca, Caraca mano. Nesse dia... <laughs> Isso, né? Porque o cara é um ditador, né? Caralho. Aqui, né? É, um aí, caralho, aí, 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 pô, o, cara, o cara tá numa redoma ali, todo fechado, né? Tudo à prova de bala. E eu tô ali a 30 metros dele, sentado, é. olhando ele falar de dentro daquela proteção. Eu falei, se a bomba vier aqui, vai estourar em quem? E já com o clima tenso, Você tá fora da é proteção. Aquilo era ele uma, é uma tentativa de trazer. A população que a ma maioria torce pro Arle Triplo, é, né? Pra claro, trazer a população pra ele, usando pra o futebol. Trazer, mas não adiantou. Nesse dia eu apertei a mão dele. Caraca! E depois eu saí, depois eles mataram ele. Ele morreu. <laughs> é, é que louco. E a, aí depois do eu é, eu Sudão, era, agora, 2022. Eu estava em Geda. Geda é a capital do Sudão? Não, Geda é. Ah, não, Geda, Arábia é, da, da Arábia Saudita. Vamos é, é, é. jogar lá Copa Árabe, voltamos dando treino normal. Normal, treinando o time. Em Mas já três... tinha um comentário de alguma coisa? Nada, na... nada. Isso. Sabe o que a, a, o Sudão não é uma guerra civil? Não foi não guerra é. contra civil. Foram dois generais que começaram a brigar entre eles. Uhum. Não tem nada a ver com a população. A população só sofreu. Então era assim, eu não sei os acordos. Se eu não me engano, foi um general que foi. O general presidente, do exército. Aí ele saiu, outro assumiu, não foi isso? Não. E aí um ele quis tomar, retomar. Tinha a parada, um general do que... exército. Ah. Depuseram o Omar Baxi, que era o ditador que viveu muitos anos lá. Então, o um general do Exército e tinha um general de forças táticas rápidas. Ah. Esse general de forças táticas rápidas tomava conta da fronteira. Até. E houve, houveram aí alguns casos comentados de, de morte em grande número de não sei o quê. Bom, uma hora eles estavam juntos, aí marcaram eleições. Foi no isso. Sudão. É, eles estavam juntos para depor Chutes. o ditador. Foi. Depuseram o ditador. Cara, embora. Mas aí eles tinham é. o pacto de vamos eleger um, um, uma outra presidente, pessoa, um presidente civil. É e vamos fazer a coisa a coalizão o que eu soube é que um deles não sei qual falou não, é. o, ainda o país ainda não está preparado para isso <laughs> e ficou o outro começou a ficar chateado é o bicho homem fora <laughs> aí marcaram uma nova etapa Naquele dia não foi, o cara tomou conta do aeroporto, já é, saiu metendo tiro tomou. em todo mundo, já tomou, uh -huh. e eu tava lá. <laughs> Aí o outro falou: o que me resta uh -huh. é munição uh -huh. e bala. tomar de caramba. volta. É, mas pra sair foi difícil, Tínhamos que sair de ônibus, paramos, desce do ônibus, todo mundo, fuzil apontado pra gente, uma vez desceram a gente. Vai e todo você mundo para a parede. Os homens vai para a parede. Eu sou muito conhecido no Sudão, né? Uhum. Mas é uma guerra. O cara, o cara entrava no ônibus assim, levantando a cabeça e baixando, tipo se protegendo se alguém fosse então, Mas tirar. Você sabia quem era, por exemplo, Eu tava quem no vai ônibus no do ônibus. time. Eu tava no ônibus do time, do Sim. Marir. Para ir jogar em algum eu, eu lugar. Um ônibus, não, saindo para ir embora para a fronteira, fugindo. Flores, né? fugindo. Uhum. A guerra é instaurada. Caraca. E mais jogo, E eu assim, malado. comprei água. Mas quando a história, você tava... No hotel, imaginou? Não, no... eu tava só... num apartamento. No apartamento. Nós moramos, eu, minha comissão técnica, éramos cinco e mais quatro jogadores. Aham. Brasileiros? Brasileiros, que eu levei para jogar lá com a gente. Ah Aí tá O Paulo Sérgio é um, não? O Sérgio. Ah, Paulo Sérgio a gente. Vem aqui, qual gente aqui, contou é. essa história. Paulo né? Sérgio era um é. deles. <laughs> então Entendeu? vocês estavam nós, lá? estávamos lá. Esse menino, o quarto zagueiro que está jogando aqui no Nova Iguaçu, tava lá. O... Quem é? O. Tem dois nomes, Jorge. Jorge joga com a número zagueiro do, Nova do, Iguaçu. do do do, do Nova Iguaçu. Jogou até agora. Então Paulo Sérgio morava contigo lá, morava pra... lá no mesmo mesmo Meu, prédio. Mesmo prédio. É, é, Mateuzinho, Mateuzinho Sérgio do Rafael? Vila. Sérgio Rafael. É. O Sérgio Rafael. Bom jogador. É, morava todo mundo junto. Caraca. Mateuzinho que jogou no Vila Nova, uh -huh. jogou no Corinthians. Sim. Tava lá com a gente também. Não aí, aí, nessa agonia. Então, aí, aí, mas como é? aí, você lá no apartamento. Do nada você ouve o quê? Tiro, tiro, instaurou a guerra, tem que Estou fugir. É isso? Tem que fugir. Aí como é que pra a gente paísinho. sai daqui? Aí vê a ONU saindo. As coisas saindo. Aí tinha uma vendinha embaixo. E não tinha reposição. Tudo fechado. Não tem reposição de nada. Aí compramos, eu, a comissão técnica e. eu Enchemos de água. Todas as águas que podíamos comprar, nós compramos. Eu comprei um freezer de frango. Um freezer de frango. Tinha uns. 30 frangos ali. Caraca. Entendeu? Porque acabou o abastecimento, não tinha reabastecimento. Caraca. Não podia, nada abria, tudo fechado. O cara abria ali a portinha, eu morava do lado. Aí, tá, comendo, almoço, janta. E a gente não sabia o que ia ser. Aí passa uns 15 dias. Aí a gente fala assim: olha, eu acho melhor a gente racionar um pouco, vamos só almoçar mais tarde. Caraca, Porque fazer uma a, gente, refeição a água já gastou metade. E, gente, e se acaba a água? A gente uhum. vai fazer o quê? Lógico. Embaixada. Na embaixada, o embaixador não estava lá, o embaixador não estava na área. Mas houve uma, <laughs> uma mobilização muito grande aqui no Brasil. Uhum. O, Paulo, o Paulo falou, eu falei, muita gente envolvida, até por questões políticas, tanto de direita quanto de esquerda, todo mundo. Falando. para né, tirar pra, você de O ministro das Relações Exteriores, pra tirar a gente de lá. Mas, na verdade, nós saímos no ônibus do clube, por nossa conta. Não foi o Brasil no, que tirou. De forma nenhuma. Por nossa conta, até é, a Suã, que é divisa com Gondola, o Dongola, um negócio assim, a cidade. Até que lá. É, é outro onde país. pararam a gente, desceram a gente, apontaram o fuzil pra gente na parede, todo mundo na parede aqui eu falei, ah meu Deus, agora metralharam a gente agora foi, agora fomos pro saco os sei. homens, Caraca, os homens tudo aqui na parede Fugir pra parede aí, tô, ia, um monte de fuzil apontado os caras falando lá aí... em foi brabo, tá em é não, mas tinha, tinha o diretor, tava com a gente o diretor, que era sudanês ele falando com os caras em Sim. árabe e aí passamos, graças a Deus aí chegamos Sim. na cidade lá na a a fronteira hora teve, teve medo de, de fato marco, que acabou disse, ah, acabou até lá também destruíram muitos prédios com bomba, né? E o meu, onde eu morava, tinha uma janela grande de vidro e tinha uma pilastra dentro do quarto, né? Eu dormia mais ou menos na direção da pilastra. Eu falei, bom, se tomar bomba aqui, pelo menos vai pegar a pilastra primeiro. Caraca, mano. Bravo, bravo. A Aí nós totalmente durante, tica, do Sudão. Né? Com... Saímos do Sudão pro Egito. Egito. Aí sim, no Egito, o cônsul tava esperando a gente. Botou a gente num hotel lá. Muito bom. Viu passagem pra gente pra ir pro Cairo e Cairo, Rio de Janeiro e São Paulo. Caraca, mano. Engraçado de chegar no Brasil, <laughs> cara. Maravilhosa. E quando a gente viaja a lazer, voltar pra casa, vamos é falar. O povo falar tá o povo. Independente de lado, eu não tenho lado nessa, nessa questão, é uma questão deles. Mas o povo sudanês, cara, tá passando muita, muita coisa, muita necessidade. É de f... Muita é. fome e sim, um não precisava isso, é um povo maravilhoso o sudanês é um povo alegre, brincalhão ama futebol, e uma coisa legal também que eu posso falar, que eu vivisse em vários países árabes todos eles falam assim, a gente se parece com um brasileiro né, eles gostam de ser parecido com um brasileiro Caramba. é uma coisa interessante isso aí isso foi no Egito, isso foi no Sudão isso é que foi que a na chama Líbia vi muita uma visão que a gente do de árabe é uma coisa preconceituosa, do futebol né, né? De ser uma coisa, ah, violentos e tal, coisa, né? Muita gente tem essa visão. É, exato. Não, tem não, não é... muitos amigos aí, não são nada é, violentos. São muitos... Pô, pelo contrário, são muitos amigos. Isso é bacana Pô, que são muitos. É, é um amigos. estereótipo passado. Se, né? se você achar que no Rio de Janeiro só tem ladrão. Exatamente. É isso aí, Exatamente. Mas eu não sou ladrão, nem vocês são é. ladrões. Exatamente. É não. Entendeu? Por enquanto, né? É. Por enquanto, não. Não roubei ninguém. Cara, e Mas cara, é isso agora... aí você falou, exatamente. Ah, os cariogas, E aí, é carioca? Pô, oh, carregou Mas um fuso é antes importante falar. Não, isso é, é importante falar. É, eu tenho é. muitos amigos, é um prazer que me recebe quando eu vou pro Cairo, quando eu vou pra lá. Agora mesmo, tá, eles estão ouvindo lá no Egito tem alguém ouvindo aí? Ah, é. o Vivas, o podcast de o eles aqui então. É, é, é o pai do como? Emílio. Como é que a gente dá um, um salamaleco salam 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 rahmatulá ou abaracato? Salamaleco rahmatullah salam <laughs> Como é que é Salvas? <laughs> <relação? risos> Isso aí me lembra um fato muito engraçado, eu vou, eu vou contar pra vocês. Pô, manda aí. Vou contar três fatos muito engraçados. Porra. Um é desse aí. Os pais árabes têm uma relação de mão assim, né? Diferente que a gente ia. Até na época falava que ah, o que a gente pode ser pare, para eles é siga, a mão espalmada. Não, o sudanês ele dá um tapa no ombro e aperta a sua mão. Ah. O, já o egípcio já é, bate e aperta a mão. <laughs> já o, o árabe ele dá a mão direta, aperta a mão. Já o, o do Catar, também morei no Catar, né? É. dirigiu o Arli Doha. O Catar e a Arábia Saudita, dependendo do, do parentesco, do nível que você tem. Ele dá um encosta o rosto, como se estivesse dando é. beijo. Um, dois ou três beijos, dependendo da tua hierarquia uhum. dentro daquilo ali. Sim. Entendeu? Então essas são as situações assim que é, fazem o é disto diferenciado. Mas uhum. agora, você falou que você teve uma experiência também na. Aí já é África subsariana dá é pra dizer assim, né? Sim, sim, sim. Tanzânia, cara. Cara, um país assim, é muito necessitado, como é que é? Assim? É um país de, de dois lados, né? Algumas pessoas muito ricas e uma, um povo muito carente. Muito, muito mesmo. Muito carente, cara. muito carente. Foi muito a carente. vez que você viu mais necessidade, assim? Foi. Vivendo em tribo ainda, assim? Lá, não, de... não, não, até que estradas boas, mas as cidades muito mal de infraestrutura. E as pessoas muito pobres. E o. E o... O padrão econômico muito alto. Então, as pessoas comem muito mal, se vestem muito mal. No Sudão também eu peguei isso há um tempo atrás, em uhum. 2005. Muita pobreza, muita... e o um país muito rico, né? O Sudão é um país muito rico. É, tem uma cena assim que você guarda, que você viu assim, porra, mano. Rapaz, Na, Tanzânia, coisa. Assim. Na Tanzânia, Na Tanzânia... Eu passei, eu passei quatro meses lá, né? No outro país eu passei anos, né? Então é. a convivência é muito maior. Mas eu vi assim. soldado. Não na Tanzânia, eu vi isso no Sudão. Dormindo em cima da metralhadora. Protegendo onde, onde a gente chegava pra jogar. Uhum. Os caras é, dormindo em cima da metralhadora. Eu achei aquilo um troço inusitado, entendeu? É. O negócio. Assim, quando eu cheguei lá em 2005. E ninguém me conhecia ainda. Tinham as paradas obrigatórias, né? Em todas as ruas, praticamente. Então você vinha com o carro, tinha que desligar o farol, acender a luz interna, né? Abaixar os vidros para o cara te ver e o cara com um fuzil apontado para você. E eu não era conhecido ainda. É. foi em 2005 quando eu cheguei lá. Tinha as barreiras, bom. né? Então você tinha que se identificar, depois que se identificava, ri, sorriam pra gente, era coisa toda. <laughs> ah, coach, coach! É, é Ricardo, né, não Ricardo. Um Ferreira, era é Irão um Ferreira. No Brasil, um Ferreira é Brasil, é coach Ricardo, né, Ricardo. No mundo árabe é coach Ricardo. É. Presente, que a gente sempre fala aí mudando de... Porque eu, né, esses países são todos diferentes, uns mais necessitados e tudo hum. mais. E você foi, Arábia Saudita, Qatar e tal. Já recebeu aquele presentão, relógio, carro? Por conquista dos... Alguma conquista? É, já, já recebi. Vitória? Já recebi, já recebi alguns presentes. Muito almoço. Uma vez um shake lá na Arábia, um sheik lá me convidou para ir na casa dele. Isso é uma honraria muito grande, sentar com ele para comer. Só onde? Na Arábia Saudita. Na Arábia Saudita. Cara, o cara me pega... Cara assim, né? Não, o cara pega o carneiro inteiro, cozido... Uma bandeja com arroz, aquela comida tradicional, maravilhosa a comida, né? Mas você tem que estar preparado para determinadas é, coisas. É. A iguaria, número um é o quê? A língua do carneiro, ele pega, arranca a língua do carneiro. Assim. Arranca, sai arrancando sempre assim, aqueles Shake. pedaços. Shake. É, e dá na minha mão para eu comer, velho. Tá sendo tipo, assim, Ou uma honra. Uma honra, um anfitrião, é... assim, então você não vai fazer desfeito. É, Começa <laughs> a língua. É, Começa a língua você aí, você que não, é o, o Mas manjar. a língua do, a língua do car, carneiro, né, do cordeiro. É diferente da língua do boi, porque a língua é carneiro, do boi... Carneiro, carneiro. É, mas não é limpa não. Li... daquele jeito... A língua do boi tem uma... Tem que tirar uma cor é, é, pra é, cozinhar. É, aquilo é, é do... inteiro com tudo. É, cara... do jeito que tá. É, tu vê isso que é muito... De é, mano. É, Caraca, mano. Pô, chefe, dá palheta é. aí. É. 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 Me dá uma picanhazinha fatiada é. aí que tá bom demais. É. Pô, tira uma paletinha aqui, né, aquela... Cara, mas isso é muito... Tira de hotel. Ah, pô. Você é, tá lá que... assim, imagina Você tá lá, pô, que honra você é ao, shake, lado... Né? É. ao lado ali Não, Você, você convida... é o meu convidado muito... pô, então, assim, Relógio, Branca... já ganhei o, Esse Tio Rami hum que eu falei no, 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 no... Relógio que quê? Rolex? Arli, Arli, Arli Arly... ah, foi, foi um... Um Tag Heuer um, um relógio bom Um relógio é, bom. bom nível Tag Heuer que eu ganhei É... é um... O Han, era eu, a minha esposa e minha filha, de três anos, quando a gente morava na Líbia. E toda semana chegava uma van, cara, com 30 sacolas de compras. Tu imagina? 20 quilos de arroz. A comida? Comida, comida. Eu falava, tio Homem, isso aqui é para dois meses, cara. Aí semana seguinte chegava outra bolsa dessa, cara. Outra van lotada <laughs> é. disso eu brinquei até um dia com ele, eu falei, não, tio Ramiro, não quero isso não, bota uma garrafinha de uísque que já tá bom pra mim. <laughs> é, é proibido, né? É, ele é. falou, isso aí não, isso aí não é comigo não. É. Bota um rocé caminador aí. É. É. Mas eu tinha pensado isso, pô, o Neymar, né, mora na Arábia Saudita. Mora em é, Mas Riadinha. tem, mas tem, tem bebida. Tem, né? Tem bebida. Naquela época que eu fui em 86, não, 87, que tá ali? Conseguia. Isso. A gente conseguia, pô mas, mas não, dentro prava, de casa mas era fazer só, o vinho lá, era o vinho do vampiro que fazia não, açúcar, não, o vinho do vampiro. tinha aquele aquela aquela como é que é o nome a gente uma bebida lá mas muito ruim vermelha uh -huh. horrível Aquilo arrebenta com o fígado do sujeito <laughs> Alco Aquilo puro, arrebenta pô. álcool puro, velho. Uhum. Não, a gente conseguiu um black label no Cambo, cambo Negro, mas assim, <laughs> o cara trazia dentro da e tua casa. Tu pega né? na rua, você um é deportado. É, ó, é, roda, né? é, Vai deportado. É. E droga é pena de morte, cara. É, né? Pena de morte, pena né? de morte. Pena de é cortado a é. cabeça é. em praça pública, não tem conversa. Caraca, mano! É. Pena e, de morte. E roubo é. Roubo é a mão, né? Roubo é a mão. E o cara andando porque... na rua sem mão é lá. Primeiro é a mão é. esquerda, depois é o pé, né? Um pé. Ainda é assim, né? Ainda é. Olho por Nossa, olho, Hoje em de dia, hoje, é. hoje em dia, eu acho que as coisas mudaram muito, né? Porque a Arábia Saudita tá querendo se abrir, né? Assim, pro É porque ocidente, é, o, né? é o novo príncipe. O novo, é... novo assim, é na, o na, que mais na, vai, É mudar a imagem de, de Ele tá fazendo e... essa. Quando os Estados Unidos esteve lá na Arábia Saudita, eu não estava lá. Porque a mulher ela é proibida de dirigir. Aí os, a, os Estados Unidos foi a Arábia Saudita, fez uma base lá de ajuda ali, o Kuwait, ali, quando foi bombardeado, aquelas coisas ali, Irã, não tem nada. Aquela... Guerra do é, Golfo. Guerra né? do Golfo e tal. E as mulheres americanas passaram a dirigir. E as mulheres sauditas se sentiram no direito também de dirigir. dirigir. Quando Caramba. as mulheres saíram, americanas, ficou, ficou pro... proibido de novo, mas eu não queria, né? <laughs> Até não queria, né? Ele despertou essa inquietude é, nela. Né? Por que, que a gente não pode agora, eu, agora não posso dirigir? É, mais. É até uma. uma... É uma, uma conquista, né? Sim. É. Mas agora eu tive em Geda, agora em 2022, era outro, outro, outra outro área. Mudou não. totalmente. Ah, dessa primeira vez, a primeira vez que eles era parabólica. Não tinha internet. É. E eu vi um jogador meu vendo uma moça dançando na Europa, dançando. De vestido assim, curto, o garoto tava cambalhota. Porque eles não tem nenhum tipo de contato é, de com meninas. Costuma, né? é. Não tem nenhum tipo de. Não tem namoro. Só no casa. Você é. casa. É. O pai promete, entendeu? Então não tem. O é o saudita que viu, né? É, é o garoto é o saudita. É. Qual, qual a gente? da cambalhota, assim, de, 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 <laughs> de agonia. É. Né? Então, hoje em dia as coisas mudaram muito, hoje em dia a internet tem, é. as coisas estão bem diferentes. Caramba. Bem mais cara. liberais, né? É. Mas é uma dúvida que eu tenho como é que tá hoje assim, porque deve ser vai ser e... sede da Copa do Mundo, é, fica uma coisa, as mulheres já andam algumas até sem burca, mas com o cabelo aparecendo, E o rosto aparecendo, antes não podia mostrar o cabelo. Parece que não tem mais o guardinha de costume lá com o bastãozinho da É, os mutal, né, é, que era que, o guarda de É, a né? é, Caio é tudo, tudo é evolutivo é, né é, é. as coisas já errando. é uma briga do, do Irã com a Arábia Saudita né além é, da, o Irã da questão é mais fechado é, é além da questão xiita sunita mas é uma questão de abertura pro, pro Ocidente por ser sim. a base americana tudo sim, mais sim, é. sim, e sim, a cidade sim. sagrada para os muçulmanos fica é, na Arábia é. Saudita né é Meca, né? Meca, Meca, de Meca, né? é e tu vê lá para cima, pro os Emirados lá tipo Dubai Abu Dhabi Ali já é bem mais aberto é, mesmo. Não, né? é, é pro normal, turismo, né? Catar. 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 É. É, o Qatar O Abriu agora a sua agora, regra, é mas, tá, mas o Qatar tem uma coisa de boa. É. O, o estrangeiro tem uma cota de bebida alcoólica pra você usar na sua casa. Então, dependendo do seu salário, treinador, x, x você pode comprar de bebida alcoólica. Num lugar regulamentado. Tem um lugar eles. lá, você vai com, seu passado, com a carteirinha de o lá... Aí você compra o uísque, champanhe dentro da sua cota mensal. Aquela bebida, você só pode andar do trajeto do <laughs> mercado para sua casa. Se te pegarem em outro lugar, você tá ferrado. Aham. Uh -huh. É para sua casa, né? Aí eu Isso endorra. Isso endorra. Aí é uma coisa mais, você não pode ser pego também na rua bêbado, não. Não, é. É só dentro da sua casa. E não saia, não dirija, não faça nada. Isso com o Fábio Rabin, lá né, na Copa. É. Tá. <laughs> eles bebiam num lugar. É, levam, base, mas base. Mas tava bem ele E ia pro jogo. Ele, já, já, é. aí, só que é complicado eles, isso aí. eles têm esse costume, sim. Depois até explicaram isso, né? O Rabin até foi, também explicou que ele ficou... Como tava armado. E aquela coisa na cabeça de... Ai, não pode, isso aqui... E ele é judeu, né? Quando levaram ele pra é. Sabinha... Ele ficou achando que... E, na Maracha. verdade, é um procedimento. Que, quando ele identifica na fila alguém alterado, assim, de álcool, Sim. eles botam na salinha pro cara... E fica aí duas horas mesmo pra baixar. Pra baixar. Pra baixar. Uhum. Não é que você tá preso. Uhum. É. Que loucura. Mas, mas é doideira, é, né? Mas o mesmo tempo sensacional que você teve contato é, com, porra. Um... É, com... porra. Então é um estilo de vida eu, diferente. Eu, você tô... tem que se adaptar. Muitas culturas, né? Muitas culturas. Você passou aí, diferente. pô. Você viu Guerra do Sudão de lá. Nem, nem o Caco Barcelos. Filho. <laughs> o show. É, o um show. Marcos é, Nessa galera, teve presente nos fatos... Das... Pô, o Gaddafi, cara. Tudo bem, Gaddafi? Beleza? Não, ele apertou minha é, mão é. e cheio de segurança em volta. <laughs> Os caras tudo... Os caras tudo com metralhador assim, ó. A mão tá. fria, né? Não, nem apertar a mão, é só é, tocar que... assim, mas eu é. apertei a mão dele assim. Caralho, ele aperta o mole, né? É. é. Putz, chato, <laughs> né? Aquela mãozinha mole. Não coé, galera. Desmaga a mão é. dele, cara. É. Cara, ó, deixa os nossos patrocinadores aqui na nossa reta final. Vamos já dar pizzas para o professor, obviamente, né, cara? isso tá aí. Tá no Rio aí, né, professor? Tô no Rio, tô no Rio. Vai Quase pra que eu viajei agora. já. Não, não, Tanzânia não tá não. É, tive alguns contatos, mas nada resolvido. Por enquanto, só aguardando aí. Ah, então. E desfrutando é. um pouco da família, né? É, então, então, pô, que, pô, tá no no Brasil? eu jeito. penso, mas eu acho que o Brasil é uma situação de mercado brasileiro complexa demais. É. Vide, Até pra se planejar, Vide... né? Não, não, e assim. É... Existe um tabu, como eu falei, é... tabu de pessoas mais idosas. Aí o pessoal fala assim: ah, o Eron, tá pelos. Pelo... Que eu fiz aqui no Brasil, antes de eu sair. Como é que se contrata um treinador no Brasil? O presidente do clube tem duas formas de contratar. E que eu não acho errado, não. Cada um faz da sua vida o que quer e a administração o que quer. Currículo não presta para mais nada é indicação de previsão. currículo Ou você tem uma pessoa que chega ao presidente e fala: esse, esse treinador aqui serve. Então ele vai entrar. E vai desenvolver o trabalho dele lá. Atendendo os interesses do clube. Ou não. Bom, cada um sabe como faz isso. E outra coisa que falam muito de mim, especificamente. Ah, o Heron tá 10 anos fora do Brasil. Como é que é isso se um treinador português que nunca trabalhou aqui veio trabalhar? É, é. dez tá fora do Brasil, do Brasil <laughs> que mora aqui <laughs> não conhece. É, é. Mas não tem apelação midiática. É Por que vieram os portugueses que... Eu, eu não posso falar nada de errado do treinador estrangeiro vir para cá, porque eu, eu sou exemplo vivo é, é, e eu a... vivo fora. Fora, exatamente. Né? Eu só acho que massacram o treinador brasileiro em detrimento de treinadores estrangeiros. O que fazem com um o treinador brasileiro é uma covardia. O cara perdeu um jogo, é demitido. Um jogo. Um jogo é demitido. Porque não atende aos interesses. Então, assim, se a mídia toda falar, o Eron Ferreira. Eu entro num clube, eu faço uma campanha boa em algum clube, todo mundo vai me contratar. Por quê? Porque a mídia suporta. O nome também. Tá bem falado. Então, um presidente vai contratar um treinador que veio lá de fora, que pode ir muito bem ou pode ir muito mal. E quem vai segurar essa bronca? Quem trouxe ele foi o, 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 presidente, o presidente, o executivo. É. Então existe essa barreira, eu entendo isso, mas graças a Deus tem mercado. Fora, não tem problema. E o Charlie é hein? É Opa, legal, é bem... legal. Legal. É bem aqui. legal. Mas eu já quase tive em dois, três clubes aqui no Brasil clubes de Série B Série A. Quem sabe na frente a gente possa trabalhar. Vai isso acontecer. É, tá de boa, tá de boa. É show de bola. Ó. Vai levar pizzas da Forneira Original. Tá aí, ó. Melhor pizzaria que você pode. Ter acesso à sua foneira original e através desse QR Code que tá aí na tela, apontou o pro QR Code e cai no Delivery, tem o cupom Charla 10%, 10% de desconto em qualquer pedido que você fizer, a franquias espalhadas por todo o Brasil, óbvio, o professor na faixa, né, Beto? Exatamente, professor, Eu vou falar <laughs> com o Miguelzinho ali. Isso. A melhor data, o melhor horário. E vai receber as pizzas mais recheadas do mercado. Do mercado, essa é a parada. Só recheio top, né? E aqui, ó, falando de top, cerveja oficial do Charla Podcast Cerveja Teresópolis, beleza? Faz o... Nossa serva, né? Pedra A parada é a seguinte, ó. Cerveja Teresópolis Boa. tem vários estilos para você conferir. Tem IPA, Vaz, Dunkel, Bock e tem também a mais tradicional para o dia a dia. Mais leve, né? Que é a Legger, né? Show de bola. Teresópolis Gold. Mano, dá uma chance pra Tê que tu vai gostar, irmão. Tô te vai falando curtir. na moral. Quando vai pra porção, que eu passa na porta ali, né? É, na, na fábrica, passa na né? Na porta da fábrica. É, isso direto. Aí. Show de bola, ó. Cerveja Teresópolis, cerveja oficial do Charla Podcast, beleza? Aprecio com moderação. Água purinha da Serra, né? É isso aí. <risos> <risos> Seguinte, ó. KTO tá aí, parceira do Charla Podcast, pra você fazer a sua fezinha. Apontou o celular, você já cai na KTO, o QR é Code tá aí na tela. Cupom Charla, 20% de bônus no primeiro. Depósito, após nas finais dos estaduais, enquanto semifinal no Rio, quarto Nossa. de final em São Paulo e nas próximas semanas as grandes decisões que vêm por aí. Bem, data FIFA de seleção. É Brasil verdade. e Inglaterra e Brasil e Espanha. Espanha. Isso aí. Imagina essas odds aí da categoria. Com o Dorival Júnior. Com Dorival é. Júnior. Ex-jogador de Geron. Exato. Se Deus quiser, vai. Duas vitórias. Eu faço muita fé no Dorival Júnior na seleção. Isso aí. Muita boa. fé dele nele, Uma mesmo. Uma galera batendo já. Exatamente competente. é tá convocando um jogador do Brasil. Tem que convocar jogador do Brasil mesmo. Né? Tem sim. Tem vamos ver, vamos né? O resultado chamar. vai é, mostrar, vai dizer. Tem quem isso, ele é? Né? Filipão levou meia-meia e foi campeão do mundo. Foi. O Leão falaram pra ele, Leão. Os caras estão aí de férias europeia. Leva quem você quiser aqui do Brasil. Levou todo mundo aqui do Brasil, foi pra Copa de Federações. Perdeu pra Austrália e rodou. É. Depende. Se ganhar. Vira, vira gênio. É claro. O Brasil, tá vendo? Ficou esquecido é. quatro ciclos, Sim. Chamava ninguém daqui, chamou... É, essa parada, show de bola. Professor, um prazer ter conversado com você. Espero que você tenha Legal. gostado da resenha. adorei, adorei. Ótimo <laughs> papo. Maravilhoso papo, descontraído, Saímos bacana. de São Cristóvão e rodamos aí, ó. Saímos rodando o mundo, né? Pô. Gaddafi. Muita história. Apertando a mão, a mão. não mole, não mole. Bom bom. mole. <laughs> Sensacional. Prazer, Obrigado. Prazer. Muito bom, Eron. Espero que tenham tenha gostado aí. Lógico, bom. O pessoal você tenha também. gostado aí. Foi muito legal essa resenha Show de bom. Obrigado pelo convite. O professor Euron Ferreira tá aí no mercado, hein? Se liga, beleza? Tamo junto. Essa é a parada. 7 e, meia. 7 e meia, Hoje tem resenha especial de Flaflu. Isso. Yes. O Phil Arthur Mullenberg e muito CV de Teresópolis, com certeza. Oi? É. E eu de dieta, <laughs> sem beber. Hoje reserva o Fla flu pra gente projetar a decisão é na próxima semana. Né? É isso aí. Beleza? E no domingo tem bota, é, Vasco, e Nova Iguaçu, no Maracanã. Vasco, e Nova Iguaçu, é. no Maracanã. Decidido outra final. Nova, Nova Iguaçu e Vasco. Nova Iguaçu e Vasco. Isso aí. Aquele salve aí pra vocês, tamo junto. É nóis. Valeu. Valeu.